Eu sou o deputado Marcelo Cabreireiro, estou no meu primeiro mandato como deputado estadual. Sou oriundo do município de Barra Mansa, no Médio Paraíba. E para mim é uma satisfação muito grande estar presidindo uma comissão tão importante como essa, na Alerj. Fui eleito pelos deputados Franciane Mota, Rosane Félix, doutor Ricardo e Chiquinho da Mangueira. Me deram essa missão de estar representando como presidente. A gente tem feito várias ações, não só na capital, mas também no interior do estado, no questão de acessibilidade, o que as pessoas portadoras, né, de deficiência encontram no seu dia a dia, desde a sua locomoção, a questão também do emprego e a valorização. E a gente tem conseguido alguns êxitos, tem criado alguns projetos de lei na Assembleia Legislativa, mas também a gente tem cobrado as leis, que acho que antes da gente estar criando lei, a gente tem que fazer que as leis sejam cumpridas, seja respeitada. E a gente tem feito isso. Quero agradecer a toda a equipe técnica da comissão, que geralmente falam diretamente com vocês. A gente está à disposição. Hoje a gente vai fazer esse seminário muito importante, né, no tocante a cuidadores versus mediadores. Tenho certeza que, pós essa audiência, né, essa ação nossa, a gente vai aprender muito aqui com todos, porque todos aqui têm um tipo de experiência, a gente tem pessoas especialistas, né? E eu quero chamar para compor a mesa o doutor Charles, que é um corpo técnico da Alerj, uma pessoa que faz um belíssimo trabalho, como todas da equipe. Chamar também o doutor Caio, né, representando a OAB. A professora Valéria. Gustavo Lopes, superintendente de projetos para educação especial da Secretaria de Educação, informação que eu tenho que está chegando. A deputada Franciane Mota já está chegando também para que a gente possa dar início. Durante o decorrer da audiência, a gente vai estar citando nomes dos presentes, a entidade que vocês representam. Havendo o número regimental, declaro aberta a primeira audiência pública da Comissão da Pessoa com Deficiência, conforme edital publicado na data 19 de abril do último. Então, nós vamos dar início, abrir a fala para a doutora Valéria, para que ela possa dar início ao nosso tema. Bom dia. Inicialmente, eu gostaria de agradecer essa casa pelo convite e dizer que estou muito satisfeita em estar aqui para a gente poder tirar algumas dúvidas. A minha apresentação, ela está simples, enxuta, sem muitos slides, que para mim o principal é conseguir explicar a minha prática, embora eu já atue na área, seja conselheira há 18 anos, então por isso eu tenho a obrigação de ter domínio da nossa legislação. É importante focar na prática para a gente conseguir tirar as dúvidas.
Então, se possível, não sei quanto tempo eu tenho, mas eu gostaria de receber perguntas, tá, da mesa, de quem está nos acompanhando, porque assim eu acho que a gente consegue conduzir melhor, tirando as dúvidas. Tá? Eu queria pedir um favor, pedir a minha bolsa, que é para pegar o meu, meu smartphone, porque às vezes eu posso precisar fazer alguma consulta. A gente que tem mania de lidar com legislação. Então, não sou advogada, não. Tá? Mas a gente tem por obrigação, né, ter esse domínio, porque algumas perguntas a gente deve responder à luz da lei. Então, eu tenho aqui o título que eu dei à minha apresentação, né, profissionais de apoio à pessoa... Não, primeiro. Profissionais de apoio à pessoa com deficiência, cuidadores versus mediador. Tá? Então, a partir daí... Que aí eu vou poder acompanhar. Então, pode passar, por favor. Então, eu inicio aí com um artigo da LBI e os itens, e alguns itens que é para a gente prestar atenção nos meus destaques. Eu vou virar para cá, porque ali está muito longe para mim. Então, aqui nós temos, ó, o artigo 3. Para fins de aplicação desta lei, considera-se. Aí eu destaco ali outras pessoas, tá, que acompanham a pessoa com deficiência. Então, eu destaco ali o acompanhante. O que que faz esse acompanhante? Ele pode ou não desempenhar as funções de atendente pessoal. Então, se o doutor Valmir me permite, ele hoje chegou acompanhado, né, porque ele é uma pessoa com deficiência visual, veio para um espaço que para ele é estranho, então é mais seguro, inclusive, para ele ter a companhia, Cíntia, né? Ele falou, teu nome? Fernanda, ter a companhia da Fernanda, porque assim eles chegam aqui com tranquilidade e com segurança. Segurança para o doutor Valmeri, porque ele é uma pessoa com deficiência visual. Tá? Então, a Fernanda está acompanhando o doutor Valmeri. No item 12, nós temos o atendente pessoal. Aí o destaque. Presta cuidado básico e essencial à pessoa com deficiência no exercício de suas atividades diárias, excluídas as técnicas. Então, eu gostaria que vocês prestassem atenção nos destaques que eu fiz em amarelo, tá? Que a gente vai chegar lá, o que que são as técnicas, as atividades técnicas. O próximo, por favor. No item 13, profissional de apoio escolar. Né, nosso foco. Então, tem ali atividades de alimentação, higiene, locomoção do estudante com deficiência, todas as atividades escolares nas quais se fizer necessária. Todos os níveis e modalidades de ensino. Reparem que vai desde da educação infantil até o pós-doutorado. Eu não vou entrar aqui na educação a partir do nível superior. Esse seminário que a gente está fazendo aqui daria aula para um semestre inteiro, que tem muita coisa. Né? Mas alguns destaques a gente já vai fazendo e costurando para próximas conversas. Então, são todos os níveis. Então, vai da educação infantil a 3 anos de idade até o pós-doc. Não tem limite de idade. Por que que não tem limite de idade? Porque uma pessoa com deficiência, ela sempre será uma pessoa com deficiência. Por mais que ela, que a gente vá investir na sua autonomia e independência, algumas coisas são, algumas limitações são inerentes à sua deficiência. Então, em algum momento, ela vai necessitar do auxílio de alguém. Tá? Por isso que são todos os níveis. E instituições públicas e privadas. Também não vou entrar nesse mérito, se a instituição é pública ou privada. Mas isso vale para todas. Tudo que eu disser aqui vale para todas as instituições.
aí o destaque em amarelo, excluídas as técnicas ou os procedimentos identificados com profissões legalmente estabelecidas. Magistério. Meu foco é o magistério. Tá? Então, a profissão legalmente estabelecida que eu vou pôr em destaque é o magistério. A função do professor, a atuação do professor. E já digo de antemão, professor não é cuidador. Próximo. Não, espera aí, volta. Faltou um. Acompanhante. Aquele que acompanha a pessoa com deficiência, podendo ou não desempenhar as funções de atendente pessoal. Que é diferente o atendente pessoal do acompanhante. Também não vamos entrar nesse mérito, mas podemos mergulhar nessa seara em outra conversa. Próximo, por favor. Então, vamos lá. Teve um ficou pequenininho, desconfigurou. Vamos lá. Profissionais de apoio escolar, suporte utilizado por estudantes, público-alvo do AEE e do AAE. Então, quem é esse público-alvo? São pessoas com deficiências, são pessoas com TEA. Recentemente, agora, no ano passado, nós temos a legislação que também ampara as pessoas com dislexias e outros transtornos. Tá? Esse é o público-alvo do AEE e o AAE. Valéria, qual a diferença entre um e outro? AEE, atendimento educacional especializado na educação básica. AAE, atendimento acadêmico especializado. Valéria, onde está escrito isso? Aonde eu passo a minha caneta. Eu adotei esse termo porque a prática do profissional no nível superior, da graduação até o pós-doc, é diferente da educação básica. Então, eu não posso dizer que eu pratico o AEE no nível superior. Não é isso que eu faço. E eu atuo nas duas frentes. Tá? Eu sou professora do AEE no Colégio de Aplicação da UERJ, concursada para o AEE. O nosso concurso é específico, a gente abre vaga específico para professor do AEE. O professor do AEE, no CAP-UERJ, Instituto de Aplicação Fernando Rodrigues da Silveira, ele não atua em outra área. Eu, por exemplo, sou professora de língua portuguesa e pedagoga. Eu não dou aula de língua portuguesa para todos os estudantes do CAP. Eu dou aula de língua portuguesa para o meu aluno que eu acompanho no AEE. Tá? Então, meu concurso é para o AEE, é para acompanhar os nossos estudantes que são atendidos pelo atendimento educacional especializado. No campus Maracanã, eu coordeno o programa Rompendo Barreiras, que foi que colocaram aqui na minha plaquinha. E o programa Rompendo Barreiras ele é um programa que tem 18 anos. Então, há 18 anos, nós acompanhamos os estudantes da universidade que têm alguma deficiência. E o número de estudantes no nível superior com TEA está crescendo muito. Nós estamos com muitos estudantes com TEA na UERJ. Então, atuo no Rompendo Barreiras há 18 anos. Charles foi meu orientando, cria da casa, formado pela UERJ, uma pessoa que eu tenho profundo respeito e amor, e tenho certeza que ele não nos esquece nunca. Então, Charles é uma das pessoas que passam por nós e que a gente consegue fazer com que eles permaneçam. Porque, quando a gente fala em inclusão, não é somente dar acesso. Em todos os níveis de ensino, desde a educação infantil até o pós-doc, eu refriso bem, incluir não é deixar colocar junto com as outras pessoas, com os outros estudantes. Incluir é dar condições, e, para ter inclusão, há necessidade da acessibilidade. Sem acessibilidade, não há inclusão. Aí não é inclusão, é colocar junto, tá, vai acompanhando os outros. Então, não é você usar somente a avaliação oral, ele escuta e responde. A nossa cultura não é uma cultura oral. Então, nós precisamos de produção acadêmica. Então, se a pessoa ela está estudando para ser um leitor e escritor, sempre.
Então, desde o início, a gente prepara o nosso estudante de educação básica para ser leitor e escritor. E é assim que ele chega na universidade. Quando ele chega na universidade, ele faz o vestibular ou faz Enem. Mas, Valéria, e o apoio? Quem necessita de apoio tem apoio. Mas ele tem que ter informação. Porque não é a pessoa que está dando apoio que vai fazer a prova, vai fazer o vestibular, vai fazer o Enem. Ela vai ler para o candidato vai dar a sua resposta. Então, Valéria, eu já estou fazendo a pergunta para mim mesmo, que pode estar passando na cabeça de vocês. Então, Valéria, vamos pensar. Uma pessoa surda que não tem uma escrita como nós, que somos ouvintes, não vai conseguir fazer esse vestibular. Não vai conseguir fazer o Enem. Vai. Aí, uma pessoa que tem dislexia, a redação dela vai ficar comprometida, ela vai tirar zero. Não, não vai. Porque, assim como na hora de fazer essas avaliações de ingresso no nível superior, ele tem direito a uma pessoa que leia, que transcreva para ele o que, as respostas, ele também tem direito na hora da correção de uma banca especializada. E é assim que a gente está funcionando na UERJ, com banca especializada para correção do vestibular, inclusive. Ok? Então, assim como somos todos únicos, o processo de inclusão de cada estudante também é singular. Vejamos. Todos nós, está lá na Constituição, que todos nós temos os mesmos direitos, né? Somos todos brasileiros. Então, não deve haver nenhuma, qualquer discriminação, nem de raça, nem de gênero, nem de cor, idade. Então, se somos todos iguais, não haveria nem necessidade de a gente estar aqui com essa discussão, né? Mas, como há essa necessidade, vamos discutir isso. Quando nascemos, cada um de nós pertence a um núcleo familiar, independente de tudo isso que eu já falei, inclusive se o bebê é um bebê com deficiência. Faz parte daquela família. É brasileiro? Faz parte de toda a nossa sociedade. É responsabilidade de todos. Chegou na escola, é responsabilidade da escola. Um estudante com deficiência que é acompanhado pelo AEE, ele não é aluno da Valéria, da Carla, da Renata, da Maria, não. Ele é aluno da escola. O que a gente vai discutir aqui agora é quais as funções de determinados profissionais da escola para viabilizar a acessibilidade para esse estudante, mas não significa que esse estudante é responsabilidade de A, B e C. Não. É o estudante da escola, como todos os outros. Ninguém diz que o menino que não é acompanhado pelo AEE é responsabilidade do seu Manuel, do seu Joaquim, do diretor, da coordenadora. Por que que o estudante acompanhado pelo AEE é responsabilidade só do professor do AEE? Que eu já escutei muito na minha vida. Ah, esse aqui é da Valéria. Ah, entrega é da Valéria. Né? Ah, esse aqui é da Valéria. Ah, não, dele não precisa falar no COC, não, porque é responsabilidade da Valéria. Errado. Errado. COC é um conselho, tá? Para quem não conhece, não é da escola, né? Então, é um conselho que a gente faz periodicamente, bimestralmente, no CAP é trimestralmente, para ver como está o andamento do estudante, o que precisa ser feito para melhorar a sua atuação, se ele precisa de uma recuperação paralela, se a gente pode melhorar os instrumentos didáticos e avaliativos. Então, é para todos, inclusive para aquele aluno que é acompanhado pelo AEE. A necessidade de um profissional de apoio deve ser avaliada caso a caso. A gente não já disse antes que nós somos únicos? E, assim como nós, o estudante que é acompanhado pelo AEE também não é singular? Então, o que é necessário para ele é avaliado caso a caso. A cada início de ano letivo, eu, Valéria, que coordeno os anos finais e o ensino médio lá no CAP, a coordenação é só para o AEE, tá?
Recentemente, nós fomos agraciados com o departamento. Então, lá no CAP, a gente tem o DAEE, que é o Departamento de Atendimento Educacional Especializado. Então, nós estamos organizados em um departamento em que a gente tem a nossa duas coordenadoras, a coordenadora do departamento e a subcoordenadora, que é a professora Patrícia Abrau e a professora Vanessa. E temos a coordenação dos anos iniciais e coordenação dos anos finais e ensino médio. A gente vai dividir ainda essa coordenação, mas, como nosso departamento ainda está pequenininho, eu acumulei as duas coordenações. Então, a cada início de ano, eu entrevisto pais, eu entrevisto o estudante, porque eu já estou com um estudante que já está grandinho, já está no sexto ano. Então, eu preciso conhecer esse estudante. Não sou eu que vou entrar na sala de aula com todos eles, eu só entro na sala de aula com um, porque eu também atuo em sala de aula. Mas eu preciso, se eu estou coordenando, eu tenho que conhecer o meu estudante, porque eu tenho que orientar o meu professor. Tá? Então, o que vai ser necessário para fazer com cada um desses estudantes depende de você conhecê-lo. Então, a gente precisa conhecer nosso aluno. Não só o aluno do AEE. A gente precisa conhecer todos os alunos. Mas o meu foco e a minha preocupação são os meus estudantes, que são público-alvo do AEE. As características do estudante, público-alvo do AEE, orientarão as estratégias do profissional de apoio. Então, é o que ele necessita que vai motivar a minha atuação enquanto profissional. Ali eu ainda estou em apoio, ainda não estou falando pedagógico, se é pedagógico ou não. Qualquer apoio. A gente já vai ver por quê. Todo investimento deve ter como finalidade promover a autonomia e independência desses estudantes. Então, é para isso que a gente trabalha na escola, promovendo autonomia e independência em todos os níveis. Exemplo, se o estudante chega para a gente, não sabe segurar numa colher, não sabe mastigar, é responsabilidade da escola orientá-lo como fazer isso também. Ele não está ali só para aprender a ler, escrever e iniciar as quatro operações. Se ele está na escola, a gente ensina tudo para ele. Como lidar com o colega, as habilidades sociais, né? Como se portar quando está em público. Aí alguém vai me perguntar assim, Valéria, mas o meu primo, meu sobrinho, meu aluno, ele tem TEA. Então, ele fica assim, muito irritado com barulho, ele não permite que toquem nele. Então, é uma via de mão dupla. A questão do toque, por exemplo. Se ele não aceita o toque, porque eu tenho alunos com TEA que saem abraçando todo mundo, que é o oposto. Né? Tem gente que acha que o autista ele só não gosta que toquem nele. Não, a gente tem autistas que gostam de estar agarrando todo mundo. Se ele não permite o toque, se o toque para ele tira ele da zona de conforto, a gente também tem que orientar o coleguinha e explicar. Não é só dizer, não toca nele. Não é isso. Você entra na turma, você conversa com a turma, isso também é atribuição do professor do AEE. Orientar os colegas. Orientar os colegas, orientar os outros integrantes da escola, as outras equipes. Porque nós somos especialistas. Então, é papel do especialista. Então, você entra na sala, você conversa com os alunos, explica por quê, o que acontece com ele. Ah, ele balança, mexe com a mão, fica balançando. Não é para rir, não. Por que ele faz? Anda de um lado para o outro. Por que ele faz isso? Ele faz isso para se organizar. Então, enquanto ele está tendo esses movimentos, fazendo, tem esse maneirismo, isso está fazendo com que ele se organize. Eu tive um aluno com autismo que ele andava de um lado para o outro, andava de um lado para o outro e vinha e olhava para o papel. Andava de um lado para o outro, andava de um lado para o outro e vinha e olhava para o papel. Daqui a pouco ele pegava aquele papel e lia o papel para mim. Mas era assim que ele se organiza. Ele ainda faz isso. Ele está indo para o sexto ano. Mas ele ainda faz isso. É a forma dele se organizar. E a gente tem que respeitar. Né? Da mesma forma em que aquele que abraça todo mundo, você também explica
principalmente para as meninas, se é um menino, ou para os meninos, se é uma menina. Na maioria das vezes, são meninos. Eu tenho mais meninos do que meninas com autismo. Você explica para as meninas e conversa com o seu aluno com autismo. Vai chegar uma hora que ele vai se tornar um rapazinho, aí ele já começa a perder controle dessa vontade que ele tem de abraçar, que ele começa a querer abraçar as meninas. Então, nesse momento, há necessidade da gente ter uma parceria maior com a família, e a família com um profissional externo que vai acompanhá-lo, que vai orientá-lo também. Mas a gente não larga de mão, porque eles crescem. É um outro detalhe. As pessoas acham que a pessoa com deficiência serão eternas crianças. Não. Como nós, eles crescem. Mudam os seus interesses, mudam os seus focos. Eles não são crianças eternas. Próximo. Então, eu trouxe ali alguns exemplos. Daqui a pouco eu vou parar de falar, porque eu estou ouvindo assim, uma opção de interrogações assim na cabeça. Vai ver as perguntas de vocês. Tá? Quais suportes? Então, eu separei aqui dois grupos. Apoio pedagógico e apoio não pedagógico. Apoio pedagógico, professor. Adaptações curriculares. Daqui a pouco eu vou falar delas. Elaboração de instrumentos de avaliação. Destacando que esses instrumentos de avaliação devem estar de acordo com as adaptações curriculares. Então, eu não vou exigir do meu estudante o que não foi dado para ele. Então, se o material dele, todo o currículo dele, todos os instrumentos pedagógicos foram adaptados para ele, na hora de fazer a prova de final de período, final de bimestre, a prova não pode ser a mesma. Não pode. Ela tem que estar adaptada também. E um outro detalhe, quando eu falo em adaptação, porque eu não sei se aqui tem outros professores, diretores e coordenadores, para o professor conseguir dar conta dessa adaptação, o professor de núcleo comum, do primeiro ao quinto ano, e, a partir do sexto ano, os professores das diferentes disciplinas precisam encaminhar para o professor do AEE seu material, porque não há adaptação que dê conta se o professor só fica sabendo do que vai ser dado para o aluno na hora da aula. Ninguém adapta nada na hora. Você tem que pensar, tem que refletir sobre aquele material, tem que ver qual é a melhor forma de fazer com que aquela informação chegue ao estudante. Adaptar não é empobrecer o currículo. Adaptar uma prova não é uma prova que tem 5 questões, você só dá uma para ele. Olha só, se você tem uma prova de uma questão, quais são as chances dele tirar 0, se só tem uma? E não sou eu que vou fazer a prova para o meu estudante. Eu vou mediar a forma como ele vai fazer essa avaliação. Mas eu preciso receber respostas dele. Não sou eu que faço a prova do meu aluno. Eu aceito até que tenha um desenho como resposta. É legítimo. Desde que ele faça aquele desenho e explique para mim o que que ele desenhou, qual o objetivo, por que que aquele desenho tem a ver com aquela questão. E eu registro. Registro por escrito, registro com gravador. É legítimo ter o registro como resposta. Desde que ele me explique, ele tem que me dar essa resposta. Enquanto um outro estudante, que não é acompanhado pelo AI, tem condição de escrever uma página inteira para responder uma pergunta, eu posso aceitar um desenho como resposta. Só que aquele desenho também vai ter uma página inteira, de um relatório meu, sobre o que foi dito para mim sobre aquele desenho. É uma avaliação legítima. Elaboração de instrumento de avaliação. Está repetido. Era outra coisa que entrava ali, mas vamos lá. Mediação do conhecimento. Essa mediação do conhecimento é você, quando o aluno ele não está conseguindo atingir numa leitura,
Aí vamos voltar para a avaliação. Ele, a gente lê uma questão para o estudante, aí pergunta, não sei, um exemplo. Quais as cores da bandeira? Tá? Uma criança pequena. Aí ele fica, ele não lembra, não sabe. Aí a gente fala assim, tem uma plantinha do nosso lado, qual a cor dessa planta? Aí ele olha para a planta, é verde. E na bandeira do Brasil tem essa cor? Tem, professora, assim por fora. Então, essa cor é verde. Quais as cores da bandeira? Ah, já lembrei, uma é verde. Isso é mediar. Eu não dei a resposta para ele. Eu mostrei a cor verde para ele, ele me disse o nome da cor. Então, ele conhece a cor, ele identifica a cor. E eu pergunto, você lembra se na cor na bandeira do Brasil tem essa cor? Eu poderia começar por uma... Ah, qual a cor daquela placa ali onde tem um extintor? Ele, vermelha. Na bandeira do Brasil tem essa cor? Não, professora, não tem. Isso é mediar. Não tem vermelho. Você lembra quais são as outras cores? Aí, dali, ele lembra da primeira, aí você vem de dentro para fora, aí eu já estou usando o visual. Se eu mostrei o verde, aí ele vai pensar e ele chega na resposta. Eu lembrei dessa questão agora porque eu já tive um aluno que foi necessário fazer isso. A partir do momento que eu mostrei o verde para ele, ele visualizou a bandeira e deu todas as outras respostas. Inclusive a faixa branca, onde ainda disse o que estava escrito dentro da faixa. Isso é mediar. Tá? Apoio não pedagógico. Higiene. Alimentação, deslocamento na escola, troca de sala, atividade externa, porque tem alunos que necessitam trocar de espaço para poder ter aula. Em algumas escolas, todas as aulas são dadas no mesmo espaço, em outras, não. Na nossa, nós temos as atividades diversas. As disciplinas, cada turma tem a sua sala. Mas eles têm outras atividades, eles têm aula de música. Educação física é dada na quadra, tem aula de teatro, música, teatro, tem mais. Artes. Você foi do CAP? Então, música, teatro, artes, educação física. E a gente ainda tem o clube de leitura. Essas cinco atividades, elas são dadas em espaços diferentes. São grupos que entram ali. Não é, a sala não é da turma. É uma sala para todos. Esse deslocamento, ele pode ser feito com um apoio, e não é um apoio pedagógico. Na hora do recreio, algumas crianças, elas não dão conta de ficar solta com as outras crianças no recreio. Você tem que ficar com ela. E não é o professor do AEE que vai ficar junto com essa criança. Por quê, Valéria? O professor do AEE não vai ao banheiro? O professor do AEE não lancha? O professor do AEE não almoça? Eu estou falando do almoço porque lá no CAP a gente vai de 7 até 15h50. Então, alguns professores passam de um turno para o outro. Ele precisa ter hora de almoço, uma hora de almoço. É legal, né, doutor? Não é? É o descanso, o intervalo. Mas se ele é professor daquele aluno, né, toma que é seu, ele não vai ter, então ele não vai se alimentar, ele não vai ao banheiro. Ele também precisa de suprir as suas necessidades físicas. Então, aí entra o outro profissional, que ele não tá, que é um momento que o estudante não está dentro da sala. Não é pedagógico. Quer dizer, aspas, né? Porque se a gente está dentro da escola. Tudo que se aprende na escola é pedagógico, mas o pedagógico que eu estou falando é que não está ligada a nenhuma disciplina escolar. Porque o tempo inteiro, todas as crianças estão aprendendo na escola. E a gente também, porque a gente também aprende com eles. Quando convivemos em grupo, em sociedade, a gente aprende um pouquinho a cada dia. A gente aprende sempre, né? Mas são essas diferenças. Pode passar. Ó, esse, prometo que esse já é o último, tá? Eu falei que era curtinho. Então, eu coloquei ali, qual apoio, para quem, em que momento? Então, eu coloquei ali alguns exemplos, tá, gente? Aqui não dá conta, se eu fosse colocar tudo, só aí eu ia fazer umas 10 ou mais. Isso só para a gente ver a diferença.
Então, eu coloquei apoio pedagógico em azul e apoio não pedagógico, botei um não ali, bem um destaque, verdinho. E separei dois grupos. Então, vamos lá. Eu fiz três grupos de estudantes que são acompanhados pelo AEA. Deficiências sensoriais, dois exemplos de deficiência física e um exemplo de uma pessoa com autismo, não verbal. Eu fui lá naquele que nos dá, assim, requer maior atenção. Então, vamos lá. O surdo necessita do professor do AEA, porque nós vamos precisar... O que, que o professor do AEA vai fazer para o estudante surdo? Ele vai adaptar textos, vai fazer mapas conceituais, vai buscar imagens para ilustrar os materiais pedagógicos do estudante surdo, buscar vídeos que complementem o conteúdo dado para este estudante, fazer leituras com ele. Isso tudo é atribuição do professor do AEA. Ainda tem um detalhe, tá? Eu lembro que num dos cursos que eu fiz como especialista, ou para me tornar especialista, passei por uma entrevista para acessar o curso e me fizeram a seguinte pergunta. Isso foi lá no Instituto Nacional de Educação de Surdos. Você tem um estudante surdo no primeiro ano do ensino fundamental, então, uma criança de 6 ou 7 anos, e você tem um professor e um intérprete. O que, que você faz? Aí eu falei assim, nesse momento, eu direciono esse intérprete para outro ano escolar, para outras turmas. Ah, mas o teu quadro está todo completo. Aí eu falei assim, então, nesse momento, eu converso com esse profissional de Libras e digo que, naquele momento, eu não vou precisar dos serviços dele. Ah, você vai demiti-lo? Aí eu não sei qual vai ser a prática da instituição. Isso é uma questão trabalhista, a minha resposta. Mas ele, nesse momento, na sala, ele não me serve. Mas por que ele não te serve? Ele não é intérprete de Libras? Sim. Ah, e demais, a criança surda era filha de ouvintes. Eu vou dizer, se essa criança fosse, por acaso, fosse filha de surdos, essa criança já chegaria na escola dominando Libras. Como essa criança é filha de ouvintes, ela não sabe Libras, ela ainda precisa aprender a Libras. E o intérprete não é professor. Tá? O intérprete, gente, ele dá apoio, mas o apoio dele, ele, dentro de sala, ele acompanha o que o professor diz. Ele não é o professor. Então, nesse momento, para mim, vale mais ter um monitor surdo, um surdo que seja professor, junto com o outro professor que é ouvinte, porque nós já temos muitos professores surdos. Então, nesse momento, para o surdo, o professor surdo vai funcionar como o professor do AEA. Então, nesse primeiro início, eu não preciso de um intérprete. Intérprete, se eu estou na China e alguém está dando uma palestra em chinês, eu preciso de alguém que interprete para mim em português, porque eu não sei chinês. Por que, que eu vou interpretar em Libras para uma criança que não tem domínio de Libras? Não tem sentido. Então, esse intérprete, na realidade, ele entra mais para frente, que é quando a criança já tem domínio da língua de sinais. Uma pessoa com cegueira. Precisa do professor do AEA? Sim, porque a gente precisa transformar os materiais desse estudante, dependendo do ano escolar, trazer para o concreto. O professor Valmeri puxou minha orelha, Charles, minha orelha, se eu falar alguma besteira. Trazer por concreto, ter informações táteis, informações que estimule o auditivo, não esquecendo nunca que a gente entra na escola, a gente aprende a escrever lendo.
Então, oferecer para uma criança que tem cegueira, desde o primeiro ano, o uso de áudio somente, não vai levar essa criança ao letramento. Nossa cultura não é oral. Eu já disse isso no início. Então, trabalhamos com leitores e escritores. Então, essa criança precisa aprender a ler. E só existe uma forma de uma pessoa que não vê com os olhos ler. Essa leitura é feita com tato. Então, nunca desprezem o Braille. Nunca. Porque é lendo através do tato que essa criança se tornará um escritor. Concorda, doutor Valmeri? Então, vamos nós. Então, esse professor do AEE é a pessoa na escola que vai, inclusive, e principalmente nos anos iniciais, levar esse estudante ao letramento, oferecendo a ele o Braille. Tá? E o Braille para uma criança, para que ela se torne um leitor competente, é dado em 3 anos. Criança nenhuma aprende a grafia Braille em um único ano. Nós conseguimos aprender até em 6 meses. Eu aprendi em 3. Uma criança leva 3 anos. Tá? Que aí é outra palestra. Existe uma técnica para a gente fazer isso. São 3 anos. Para ela ter domínio de toda a grafia Braille. Uma criança com baixa visão vai necessitar de material ampliado, vai necessitar de material com contraste. Se vocês repararem, eu trago para vocês essa apresentação com fundo amarelo, letras pretas, eu sempre coloco contraste. Eu já faço isso de propósito para explicar, para mostrar que é assim. Tá? Então, a pessoa com baixa visão, pode ser que ela não necessite que amplie tanto. Porque as pessoas acham que, porque tem baixa visão, basta aumentar a letra. E não. Dentro do universo baixa visão, nós temos características diferentes. Tem pessoas com baixa visão que vêem embaçado. Tem pessoas com baixa visão que não conseguem ver uma letra muito pequenininha. Eu, por exemplo, com óculos, né? Se eu tirar o óculos, eu não enxergo. Enxergo as outras letras maiores. Mas, com o meu óculos, eu consigo enxergar, inclusive, a Assembleia Legislativa, que deve estar aqui numa fonte 8. Tá? Mas nem toda baixa visão, a questão é de aumentar ou diminuir a fonte. Tem pessoas com baixa visão que vê as coisas distorcidas. Os nossos olhos, eles são divididos em 4 quadrantes. Nós temos 2 internos e 2 externos. Então, a pessoa pode ter alguma lesão em um desses quadrantes, em 2 desses quadrantes, numa vista num quadrante, na outra. Então, você precisa, por isso, como eu disse no início, tem que conhecer o aluno, porque você tem que saber qual é a questão desse estudante. Aí, aqui, a gente acaba, um parênteses, a gente acaba caindo na questão do laudo médico. Ah, Valéria, a gente só atende no AEE o estudante que traz laudo médico? Não. O estudante está dentro da escola. Você é especialista. Você identifica que aquela criança, mesmo que a família não tenha sinalizado, que às vezes a família nem sabe, aí você identifica que aquela criança tem uma questão, aí você não vai atendê-la? Vai depender de um laudo? Agora, eu necessito que essa criança, a gente orienta a família para levar por um acompanhamento. Por exemplo, acabei de falar aqui da baixa visão. Eu não consigo detectar, eu sei que ela tem um problema visual, eu consigo perceber. Assim que a criança começa, você começa a oferecer o material impresso para a criança, e você vê, ela olha para um lado, olha para o outro, olha para você, não consegue dar resposta, e você percebe que aquela criança tem todo o potencial para identificar aquilo que você está apresentando para ela, aí você percebe, o problema é visual. Ah, pode ser auditivo? Pode, mas eu já tenho as minhas técnicas para testar dentro de sala de aula se aquela criança tem algum problema auditivo. Uma delas é conversar com ela nas costas.
Você conversou nas costas do aluno, ele te deu resposta e está escutando muito bem. Você oferecer um papel, ele não consegue te dar a resposta que você espera que ele dê, e coisas simples, não precisa começar a apresentar letras, não, com desenho mesmo, sentido, se vai para a direita, se vai para a esquerda, qual é a cor, qual o tamanho, quem que é o menor, qual que está à frente, qual que está atrás, e a criança não consegue te dar essas respostas, o problema é visual. Mas eu não consigo, eu sei que ela tem um problema, mas eu não sei identificar, ele tem que ir para um especialista. O especialista que tem que dizer, ó, o problema dele é esse, aí eu vou ver de que forma que eu vou atender as necessidades daquele estudante. Agora, que eu já tenho, antes desse laudo chegar, eu já tenho que dar, atender de forma diferenciada esse aluno, isso eu já sei, porque eu já detectei na escola. Tá? E isso vale para todos. O aluno com surdo-cegueira. Então, a gente vê que esses quatro formam o grupo de deficiência sensorial. O aluno com surdo-cegueira. Ah, detalhe, esqueci. Aqui, no aluno com cegueira, tem o pedagógico e o não pedagógico, o apoio não pedagógico, é orientá-lo dentro da escola, acompanhá-lo para se deslocar dentro da escola, fazer o possível para sinalizar a escola, o prédio da escola, e não trocar as coisas de lugar. Mas, até que esse estudante ele tenha autonomia de se deslocar nesse espaço, há necessidade de alguém que o acompanhe, que é para ele não tropeçar, ele não se acidentar dentro da escola, bater numa pilastra, tropeçar num vaso de planta, bater com a testa em alguma coisa que esteja na altura da testa, furar os olhos. Então, esse cuidado a gente deve tomar. O aluno com baixa visão, a questão, dependendo da baixa visão dele, provavelmente ele não precise de um apoio não pedagógico, a questão é pedagógica mesmo. E o aluno com surdo-cegueira, ele vai precisar do apoio do AEE. Aí, a partir do momento que ele aprender a Libras ou outra técnica, que a gente utiliza aqui no Brasil mais, é a Libras, mas existem outras técnicas, como o Tadoma, por exemplo, que é em que ele encosta a mão no rosto e o polegar na boca da pessoa, e ele consegue identificar o que está sendo dito, mas o que a gente mais utiliza aqui no Brasil é o Tadoma, é o Libras Tati. Então, a partir do momento que ele tem domínio da Libras Tati, então, a gente oferece o intérprete de Libras para ele, que vai praticar Libras Tati, que é diferente da Libras oferecida para o aluno que só tem surdez. Tá? E o apoio não pedagógico? Ele necessita de guia intérprete para se deslocar pela escola no momento da sua higiene. Então, isso vai e tudo isso depende da idade da criança. Então, quando ele chega na escola, a gente vai ensinar para ele como fazer a sua higiene pessoal. Mas, até que ele aprenda, ele necessita de um profissional que o acompanhe no momento da sua higiene. Né? E na alimentação também. Você vai orientá-lo como se portar à mesa, segurar um talher, identificar o seu prato, comer. Mas, até que ele aprenda, necessita que alguém o acompanhe também na hora da alimentação. E aqui eu já estou vendo, já estou visualizando uma escola, por exemplo, que oferece a merenda. Agora, se a escola não oferece a merenda, se é numa escola em que a criança leva o seu alimento de casa, ela também vai ter que se alimentar e vai ter que arrumar o seu alimento em algum lugar, ela também vai precisar de apoio. Tá? Então, aqui a gente fechou esses exemplos de deficiências sensoriais. Eu trago dois exemplos de deficiência física. E dois assim que necessitam assim, de bastante apoio. Né? Todos dois a gente já passou pela experiência na escola. Um estudante que não tem os braços. Tá? Nós tivemos um estudante no colégio de aplicação que não tinha os dois braços, que, inclusive, ele continuou conosco na UERJ, fez educação física. Então, ele vai precisar o tempo inteiro do professor do AEE. Eu disse, mas esse menino, ele não tinha nenhum problema. Eu estou me referindo a ele porque a gente tem um exemplo real. Ele não tinha qualquer problema cognitivo. Era um excelente aluno.
Mas ele necessitava de um escriba, de alguém que escrevesse para ele. Depois ele foi desenvolvendo habilidades para usar os pés. Aí, essas pessoas que não têm os braços e desenvolvem habilidades de uso dos pés, aí você... Né, a gente não tem que dar autonomia? Na hora que ele ganha autonomia, ele vai embora, sozinho. Mas até que ele tenha essa autonomia, há necessidade do profissional ganhar com ele. Aí o apoio não pedagógico. Então, ele necessita desse apoio não pedagógico em todos os momentos dentro da escola, porque ele não tem os braços e ele precisa andar. Ele, não, ele vai andar como? Se ele ficar só usando os pés para desempenhar a função das mãos. Então, ele anda. Se ele anda, ele precisa de uma pessoa do lado dele, o orientando. Sempre tem um coleguinha que está do lado, sempre tem um coleguinha. Então, conforme ele vai crescendo, a gente vai soltando, porque eles nem gostam de ficar, parece que está com babá o tempo inteiro. Né? Mas, no início, lembra, dar autonomia. Ele vai crescendo, ele começa a se enturmar, aí tem os colegas, ele começa a se soltar e pede, ah, deixa que eu vou aqui com fulano, fulano vai me ajudar. Mas, a gente, até que chegue nesse ponto, há necessidade de quem o acompanhe. Na hora da higiene, gente, ele não tem os braços. Na alimentação, ele ainda não come com os pés. No momento que ele falar, eu me sinto à vontade em comer com os pés aqui na escola. Aí você permite. Mas até o momento que ele diga isso para você, ele necessita de alguém que dê comida a ele na boca. Ele não tem os dois braços. Sempre lembrando da necessidade do estudante. E um outro estudante que eu trago com deficiência física é o estudante ostomizado. Tá? Não tem problema cognitivo, ele não precisa de professor do AEE, ele se locomove bem dentro da escola, ele faz sua alimentação sozinho, mas ele necessita de ajuda para cuidar da sua higiene. Tá? Trocar a bolsinha, ver quando a bolsinha enche, tem que trocar, colocar outra. Não é um professor do AEE que faz isso. É um profissional de apoio para ajudar na higiene. E, por fim, concluindo a minha fala e aguardando as possíveis dúvidas, eu trago aqui uma questão de um estudante com autismo não verbal. Aí aqui eu pensei assim, naquele estudante não verbal, que não consegue ficar parado, que não consegue ficar muito tempo dentro da sala, que não permite que ninguém toque nele. Assim, eu fiquei imaginando assim, um quadro bem severo, que é para a gente trazer para a discussão. Então, ele vai necessitar full-time, um professor do AEE. Aí aqui eu falo full-time, porque lá no CAP a gente não funciona com a sala... Como é que chama a sala no contraturno? Atendimento educacional especializado no contraturno. Sala de recursos. Tá? Aí, no CAP não tem sala de recursos? Temos. Temos. Só que a gente não funciona... Como a gente está dentro da universidade, o CAP pertence à universidade, então a gente tem autonomia, lá no CAP a gente não trabalha com o AEE no contraturno. O AEE atua no turno da criança com a criança. E esses estudantes com autismo, eles têm o professor do AEE em todos os momentos pedagógicos. Por isso eu digo full-time. É aí que entra a dúvida, porque a dúvida sempre recai nos estudantes com TEA. Né? Então, quem fica com o estudante na sala de aula é o professor do AEE. Ele está em momento pedagógico. Mas nós também temos que observar que esse professor que fica full-time com esse aluno também lancha, também almoça, também tem que ir ao banheiro. Aí entra o outro profissional. Necessita ir ao banheiro, fazendo sua higiene. Esses meninos não vão sozinhos no banheiro, meninos e meninas. Né? Eu tive um que ele entrava dentro do banheiro, abria todas as torneiras e ficava puxando a água para ele. Aí ia ficar como? Todo molhado, assistindo aula, todo molhado. Então, tem que ter essa observação.
E no momento de alimentação também. Alguns não comem, alguns comem, outros não comem sozinho. Não consegue parar nem para comer. Aí, há necessidade de um profissional que o acompanhe. Então, eu encerro aqui a minha fala, a minha apresentação, não a minha fala. E estou à disposição dessa casa para quaisquer dúvidas. Muito obrigada. Quero agradecer a professora Valéria, né, pela sua palestra. Com certeza passou muitas informações interessantes e a gente percebe que tem que se fazer muito no nosso estado. Quero anunciar a presença da minha colega, amiga, deputada Franciane Mota, que se encontra na mesa. Anunciar também a presença de Jennifer, secretária municipal de acessibilidade de Niterói. Obrigado pela presença. Eu vou passar a palavra à deputada Franciane Mota e depois ao Charles. Por favor, Franciane. Bom dia, Marcelo, deputado estadual, presidente da Comissão da Pessoa com Deficiência. Cumprimentando o deputado, eu cumprimento a todos aqui que fazem parte da mesa. Quero pedir desculpa a todos pelo meu atraso. Eu vim de Saquarema, o acesso está difícil, né? Quanto mais carro na rua. Antigamente a gente fazia uma hora, agora a gente leva 2 horas de Saquarema aqui. Isso todos os dias, todos os horários. Mas, Valéria, você está de parabéns, e a gente vê o quanto a gente tem que aprender. Mas, além de ter tudo isso, é a forma como você trata isso. Tem que ter um amor, tem que ter uma paixão e uma dedicação muito grande para fazer esse trabalho bonito que você consegue realizar. Pena que isso não é uma realidade que aconteça em todos os colégios e temos que trabalhar muito para isso. E estamos aqui, né, Marcelo, para poder ajudar do que depender da gente, dessa casa legislativa, para a gente poder estar ajudando para que todas as crianças, jovens e até adultos, né, tenham direito a essa educação com toda essa acessibilidade que precisamos tanto para a gente poder ter todos os brasileiros com todos os direitos, porque no papel é muito bonito. Mas, na prática, a gente vê o quanto a gente precisa trabalhar e muito. Tá bom? Então, fica aqui minha palavra. Parabéns pelo seu trabalho. E vamos juntos aí tornar nosso Rio de Janeiro, pelo menos, mais acessível. Obrigado. Com a palavra, doutor Charles. Primeiramente, bom dia a todos e todas. Vou falar um pouco fora do microfone para que as demais pessoas cegas possam me localizar. Eu estou ao lado aqui da deputada Franciane Mota, à minha esquerda, e o doutor Gustavo, da Secretaria Estadual de Educação, à minha direita. Bom, primeiro agradecer a presença de todos, na pessoa do meu amigo e conterrâneo de Duque de Caxias, doutor Vameri, presidente da plenária, na pessoa do deputado Marcelo Cabeleireiro, da vice-presidente da comissão, deputada Franciane Mota. Cumprimento toda a mesa, mas não tem como falar, né? Professora Valéria, eu também te amo, você é muito importante na minha vida acadêmica, né? Eu agradeço muito o que o Rompendo Barreiras fez por mim. Quem gosta e quem não gosta, a professora Valéria é muito culpada de eu estar aqui, tá? Então, ela tem essa participação significativa para quem gosta e quem não gosta. E doutor Caio Silva de Souza, com um amigo querido, um profissional que escolheu a área da deficiência para atuar enquanto advogado, foi presidente da Comissão da Pessoa com Deficiência da OAB, Rio de Janeiro, e hoje está como superintendente estadual da Pessoa com Deficiência. E mesmo, amigo, você não tem uma deficiência, você me representa. Nós, enquanto assessoria da Comissão da Pessoa com Deficiência, discutimos, né, e algumas temáticas para trazermos para a comissão discutir com a sociedade questões que estão acontecendo com o segmento da pessoa com deficiência. Então, né, a Andresa, que é nossa assistente social, o Carlos Diniz, que é nosso secretário, a Cristolido, né, que é advogada da comissão e também do gabinete do deputado, né, o Carlos Diniz, né, também eu, enquanto coordenador, conversamos e trouxemos algumas temáticas para que os deputados que
compõem a comissão debatessem e se entendessem pertinente, aprovassem as discussões. E uma das discussões que nós colocamos e foi aprovada pelos deputados que compõem essa comissão foi essa temática com referência ao mediador, ao cuidador, ao profissional de apoio, pois todo ano, quando se inicia, acontece constantemente na comissão reclamação de pais, responsáveis, que no seu município, na sua escola, independente escola municipal, estadual ou escola privada, que a mesma não está oferecendo esse profissional para o seu filho com deficiência. E todo ano isso é corrente. Então, por isso que nós trouxemos essa, para a luz da discussão nessa casa, essa temática, primeiro, para nós sabermos quem são esses profissionais, quem é o mediador, quem é o profissional de apoio, o que cabe a cada um. Né? Sabemos que temos dispositivos legais, que existe essa obrigatoriedade para cumprimento. Podemos citar, por exemplo, o artigo 3º da Lei 13.146, de 6 de julho de 2015, que fala sobre acessibilidade no seu inciso 1º, que entenda uma questão muito importante também nessa lei, quando se fala do inciso 4º, que a questão muito é a barreira. Coloco muito barreira para o impedimento desse cumprimento, e principalmente que está disposto na linha E desse inciso 4º do artigo 3º, que é a barreira atitudinal. Para mim, entendo que é uma das mais complexas questões, quando as pessoas não querem ter atitude de realmente incluir e receber essa pessoa com deficiência. Por isso que nós trouxemos essas pessoas tão ricas de conhecimento para estarem aqui nessa mesa conosco, doutor Caio, professora Valéria, o Gustavo, da Secretaria Estadual de Educação, para que realmente possamos trabalharmos em conjunto para que essa questão realmente seja sanada o quanto antes, tanto nas escolas municipais, estaduais e nas escolas particulares, para que realmente seja realmente efetiva e seja realmente a pessoa com deficiência incluída na sua forma, na íntegra, com relação à pessoa com deficiência. Cito, por exemplo, uma atitude dessa casa, enquanto uma casa de leis, enquanto um parlamento, a Lei Estadual 7262, de 16, no que versa sobre a seguinte questão, que proíbe qualquer instituição de ensino no âmbito do Estado do Rio de Janeiro cobrar qualquer taxa diferenciada para aluno com deficiência. Qual foi o foco do legislador nessa questão? Que as escolas não possam cobrar, por exemplo, o intérprete, um profissional de apoio, o mediador desse pai, desse responsável dessa criança com deficiência. O Estado do Rio de Janeiro, a LERJ, essa casa também teve essa preocupação para que isso não ocorra. E os municípios que também nós procuram, nós jamais ficamos também, enquanto comissão, silente com relação a isso. Só nesse último mês de abril, nós notificamos 4 municípios com relação a esse atendimento não oferecido. Cito Duque de Caxias, Magé, São Pedro da Aldeia e Araruama. E também um, especificamente, ao Estado do Rio de Janeiro. E sempre na questão do trabalho, da conversa, do diálogo, que esse é o princípio dessa casa, o diálogo, né? Desde o nosso presidente da casa, André Ceciliano, que sempre trabalha com o diálogo. Então, agradeço que todos que puderam vir, que espero que essa seja a primeira de muitas outras audiências. Estamos aqui também para ouvir vocês, até em outras demandas ou temáticas que vocês queiram trazer para que essa comissão venha debater com vocês. E coloco, né? Em nome do presidente da comissão, o deputado Marcelo Cabeleireiro, também da vice-presidente Franciane Mota, que estão presentes, sempre a comissão à disposição de vocês, tanto para o atendimento aqui na nossa sala, no 20º andar, na sala 2706, como também irmos até o município de vocês, como tivemos agora há pouco tempo em São Pedro da Aldeia e também em Búzios. Então, pode sempre contar com o trabalho da Comissão da Pessoa com Deficiência e com os parlamentares que compõem essa comissão. Eu só não me descrevi, né? Eu sou moreno, tenho cerca de 1,70 m, eu tenho cabelo baixo, praticamente careca, uso barba, eu não lembro a cor do terno, desculpa, estou de terno, sapato, perdão, terno cinza, né? Terno cinza, óculos escuro, e sou pai dos gêmeos Matheus e Emanuele. Obrigado. Obrigado, Charles. Quero anunciar também a presença do defensor público, Dr. Valmeri Jardim, Roberto... Valmeri, desculpa, tá? Tá ótimo. Roberta Salles, presidente do Conselho Estadual da Pessoa com Deficiência, assessores dos deputados Márcio Pacheco, Flávio Serafini e Luiz Paulo, representantes dos conselhos municipais da OAB, da FIA e da FEAPAES. Quero passar a palavra agora ao senhor Gustavo Lopes.
Bom dia a todos. Me apresentar, Gustavo Lopes, atual superintendente da Secretaria de Estado de Educação de Projetos para a Educação Especial. É uma superintendência recém-criada pelo governador Cláudio Castro. Foi uma demanda e a pedida do senador Romário. Aproveitar a deixa aqui do doutor Charles. O senador Romário foi o relator da LBI, doutor. Foi, sim. Isso. E parabenizar os deputados aqui pela audiência e agradecer o convite. Doutora Valéria, a senhora falou a questão de você vai pegar esse projeto. A superintendência foi recém-criada, né, dia 18 de março. E vários profissionais lá da área já começaram a meio que empurrar alguns projetos. Esse projeto agora é seu, esse aqui é seu. Então, quando a senhora falou, me vi na posição da senhora, né? Eu falei, não, não. São 40 mil professores, 700 mil alunos, 1.230. A responsabilidade é de todos. Eu vim para somar, né? E parabenizar em especial a senhora e agradecer a aula que a senhora deu aqui. É porque eu aprendi com o doutor Charles para falar. Aí, Charles. E aproveitando aqui minha autodescrição, doutor Charles, eu tenho 1,82, como o senhor também, quase 88% careca. Bem casado com a minha esposa, ainda não sou pai. E estou aqui também para me colocar à disposição e aprender com todos. A senhora deputada falou em relação a amor e paixão. Eu sou recente essa causa, tá? Eu sou gestor público e eu aprendi até com a Sabrina, que está lá na equipe, daqui a pouco eu vou apresentar também, que quem conhece se apaixona, é automático, não consegue depois que você se aprofunda o mínimo nesse assunto, não consegue ficar indiferente, você começa realmente a dar prioridade. Mais à frente eu vou mostrar ali a questão de respeito e equidade. Então, nós começamos a olhar com equidade mesmo, nós temos que dar um suporte maior. Não é chega a ser um pouco preferenciar, né? E é isso. Se eu puder, por favor, passar a apresentação. Pode. Então, somos da Secretaria de Estado de Educação, criada, a superintendência criada em 18 de março. Né? Sou subordinado à Subsecretaria de Planejamento e Ações Estratégicas. Tá? Como é recém-criada a superintendência, isso nos ajuda, né? Porque, graças a Deus, Deus me colocou a missão ali de... Esse início é fundamental para dar o norte da superintendência. Então, eu tive a oportunidade de criar a missão, valores, objetivos... Bem legal. Preparar um ambiente escolar que viabilize o processo educativo do aluno com deficiência, coerente com os princípios de uma educação de qualidade. Professora Valéria, tudo foi muito recém-criado, professora Valéria e demais. Eu arrisco dizer que é um escopo, está totalmente aberto a nós editarmos. Desde que eu estou lá na secretaria, nós temos a UERJ lá dentro conosco, através do Pedro, profissional, sempre me falam, procura a UERJ, vamos fazer parcerias com a UERJ. Com certeza. Por favor. Desculpa, pode voltar um instantinho, por gentileza? A nossa missão é focada na qualidade do aluno com deficiência, tá? Por favor. Na visão, nós trabalhamos mais a inclusão. E aí, assegurar a inclusão escolar de qualidade aos alunos com deficiência, transtornos globais do desenvolvimento e altas habilidades de superdotação. Se me permite, se enquadra ali, né? Só ampliaram para dar uma ênfase, sim, talvez? Porque não era atendido. Ótimo, obrigado, doutora. Nossa equipe recém-criada, tá? Sou Gustavo Lopes, como falei, sou da área de gestão, formado em administração, pós-graduado em gestão pública, alguns cursos na escola do Tribunal de Contas e mais alguns nas escolas do Legislativo do Senado. Camila Rezende, eu antes de estar como superintendente, eu era secretário de esporte no município de Teresópolis. E me veio o convite, eu aceitei o desafio. A Camila trabalhava comigo lá, é da área de projetos.
veio comigo. O Iago, ele era subsecretário da pessoa de acessibilidade em Niterói. Eu fiz o convite, ele também aceitou o desafio, tanto que a Jennifer foi convidada aqui, eu agradeço ao deputado. Sabrina Santoro, ela é psicomotora, né, Sabrina? Isso. Ela trabalhava lá na secretaria, comigo na prefeitura, eu pedi desculpa ao prefeito, mas eu falei, prefeito, a causa é maior. E a Sabrina topou o desafio. Ela é professora da rede pública concursada estadual, estava em sala de aula. Quando eu a convidei para o desafio, ela falou, mas meus 13 alunos. Eu falei, Sabrina, agora estamos falando de 9 mil alunos. Você vai ter a oportunidade de estar trabalhando com, em média, 9 mil alunos do estado. Clodoaldo, para alguns, dispensa comentário. Também aceitou o desafio, tá? E a equipe demais é técnica mesmo lá comigo, por favor. É, quando foi criada a superintendência para projetos para educação especial, ficou um pouco em dúvida qual seria o público-alvo dela. Essa apresentação, por coincidência, eu fiz ontem para o secretário de Estado de Educação, Alexandre Valle, e para os demais subs, porque nós tínhamos lá, junto da superintendência pedagógica, a coordenadoria de diversidade e inclusão social. Então, ficou um pouco confuso, nós estamos dividindo. Público-alvo, né? Educação, educandos com deficiência, educandos com transtornos globais do desenvolvimento, incluídos os educandos com transtorno do aspecto autista, educandos com altas habilidades ou superdotação. É, como é uma causa que poucos se aprofundam, na apresentação que eu fiz ao secretário, aos subs e aos demais superintendentes, eu quis mostrar alguns direitos mínimos. Foi colocada aqui a questão da cobrança a mais, se eu não me engano, pelo doutor, era um dos direitos. Só que ali na hora não fazia sentido, eu deixei no entre outros. Né? E aqui que entra, eu destaco igualdade e equidade. Não adianta darmos a mesma mesa para um cadeirante, não é isso, doutor? Não adianta, não vai resolver. Vai ser um paliativo ali, né? E os demais, né? Os mínimos. Direito à educação, condições de equidade, sistema educacional inclusivo, adaptação, ensino em Braille e Libras, agora eu aprendi, ou demais técnicas, profissional de apoio escolar, entre outros. Nossa estrutura hoje do Estado, nós temos o NAPES, né, que é o Núcleo de Apoio Pedagógico Especializado, são 12 núcleos. A rede educacional do Estado é dividida em 14 regiões, teoricamente seria um NAPES por cada região, só que duas regiões não constam, não possuem, então alguns abrigam, alguns municípios a mais. Tá? Temos 48 profissionais. A sala de recurso, como a doutora Valéria falou, né? Um de cada, Núcleo de Apoio Pedagógico, Produção e Braille, Núcleo de Atividade de Altas Habilidades e Superdotação, Centro de Apoio para Atendimento às Pessoas com Deficiência Visual e um Centro de Capacitação de Profissionais da Educação e de Atendimento às Pessoas com Surdez. Eu, na apresentação ao secretário, eu tomei a liberdade de colocar o efetivo, porque está nos chamando a atenção. 3 é um número mínimo do mínimo do mínimo, né, doutora? Peço desculpa se eu vou, às vezes, me fazer referência aqui à doutora, porque ela está UERJ ali, SEDUC. Se 2 se aposentarem, 1 se aposentar, já temos um problema. Então, eu chamei a atenção ontem e o secretário ficou sensível, tá? Por favor. Botei entre aspas, cuidador. Porque o Marcelo, que trabalha lá na coordenadoria, ele odeia esse termo. Ele fala, Gustavo, é porque se eu for usar outros termos, não vamos chegar nisso. Também odeia, né? Atualmente, nós temos um contrato lá, terceirizado. Atendíamos 320 o teto. Atendíamos 319, o nosso contrato teto eram 320. Porém, essa semana, nós chegamos lá, conseguimos já iniciar na gestão, o contrato eram 240 horas anuais. Só que o nosso ano letivo são 208, então nós tínhamos uma gordura. Essa gordura agora vai ser usada para as escolas que temos em tempo integral e os que ainda solicitarem. Então, não vai faltar cuidador esse ano. Tá? O intérprete, nós temos aí uma folga maior, e o transporte. O transporte chama muita atenção. Até aproveitar para destacar o trabalho lá de Niterói, que é visto como referência, né? Até ali na recepção, alguém comentou que Niterói é muito elogiado, e o trabalho que eles realizam lá no transporte é de excelência, quase, arrisco dizer, perfeito. 70. Antes da pandemia, atendíamos, em média, 110. Ali, doutora e demais, o critério é um pouquinho mais, não vou chamar de rigoroso, mas bem analisado.
descentralizado, nós encaminhamos a verba para a escola, o aluno ou o responsável faz a solicitação à escola, quem decide é o NAPS lá da região. Não somos nós da sede que vamos tomar essa decisão, porque existem outras particularidades, além do fato de ser um cadeirante. Tem o acesso, existem outras, então essa decisão fica descentralizada, tá, doutor? Por favor. Escolas especiais, né? Foi falado aqui a questão de que nós aprendemos muito. Acho que foi a deputada, não lembro direito. Eu aprendi com a Sabrina que especiais somos nós, de termos a oportunidade de estarmos ali no dia a dia, porque o aprendizado é impressionante, é algo muito legal. E essas escolas eram estaduais, eu peço desculpa se eu não tenho 100% das informações, como eu falei, a superintendência foi criada agora. Se eu não me engano, duas ou quatro, estou me aprofundando, foram municipalizadas. Só que eu já estou com... Amanhã, por exemplo, eu vou na Anne Sullivan, de Niterói, conhecer a escola para ver como é que está o apoio e tudo. Tá? Então, são escolas com 100% alunos com deficiência. Isso fere a inclusão? Fere. Mas aí que está. Peço desculpa aos deputados, eu trabalhei nessa casa aqui 15 anos com o deputado Noel de Carvalho, tenho todo o respeito do mundo. Mas, às vezes, querem terminar com essa escola, mas vem um pedido aqui, vem um pedido ali, que hoje está na mão do prefeito Eduardo Paes, acaba que ele não consegue essa inclusão, né? Por favor. E aí, eu aprendi lá em Teresópolis com o prefeito, que também é gestor, que a diferença entre sonho e meta é uma data. Então, na apresentação com o secretário ontem, nós estipulamos datas, tá? Curto prazo, capacitação dos profissionais, né? Nós temos aí hoje, em média, 9 mil alunos, nós estamos com a meta de capacitar entre 1.000 e 1.200 professores até o final do ano. Tá? Foi feito um estudo técnico, não é um modelo fechado, está aberto para todos, ainda dá tempo. Tá? Vamos apresentar para a UERJ, vamos apresentar para a comissão e quem mais tiver interesse em conhecer. Qual vai ser a metodologia, qual vai ser a parte pedagógica que vai ser passada. Tá? Área de TI, nós temos lá o sistema conexão, mas o sistema conexão não me dá quantos cadeirantes nós temos. Aspecto autista, a pandemia, os casos explodiram, a maioria aqui sabe melhor do que eu o que aconteceu com a pandemia nos casos do autismo. Né? Então, nós vamos forte também na área de TI, se possível com a UERJ parceira, além do PRODERJ, claro. Né? Estamos criando o regimento interno. O regimento atual da Secretaria de Estado de Educação é de 2014. Entramos num momento que eles estão atualizando da casa e estamos criando o nosso. Tá? Isso a curto prazo, 60 dias. Por favor. Médio prazo, infraestrutura. Nós sabemos que tão importante quanto a capacitação é a questão da infraestrutura, o que a doutora Valéria muito bem falou das barreiras, né, doutora? Hoje... Oi? Muitas. Muitas. Hoje a Secretaria de Estado de Educação, ela responde ao Ministério Público por causa do formato de uma rampa. O MP proibiu a Secretaria de fazer rampa, porque fizeram errado. A diretora não tem culpa da escola, nem todas têm aquele momento, a capacidade técnica, tudo para estar resolvendo. Então, a sede vai participar mais disso. Nós estamos junto com a Superintendência de Obras para eles fazerem o escopo. E aí vamos ver qual vai ser a forma de processo. Aproveitar que o Estado está com uma boa capacidade financeira. Se não for agora, esperar é ruim, né? Eu estive lá com o secretário nacional do esporte, a agenda que eu consegui lá, com o secretário Marcelo Magalhães, junto ao presidente Bolsonaro. E como tem o Revitaliza lá no Jacarezinho, né? Não é esse o nome do programa do governador, mas tem uma escola lá, que é a Escola Luiz Carlos da Vila, nós vamos criar um núcleo de paradesporto lá, vai ser o primeiro núcleo. E a tendência é atingir o alto rendimento lá. Jogos Escolares Paralímpicos de Inverno também. Vamos conseguir, todos aqui sabem muito bem, com todo o respeito aos esportistas, a ferramenta que é o esporte, para o aluno e pessoa com deficiência. Em alguns casos, volta a dignidade da pessoa com deficiência, dá dignidade, né? E ali, em algum momento, eles se sentem mais próximos. Já não é anormal, se botar um ping-pong aqui, provavelmente um deficiente pode ganhar de mim com facilidade, porque ele pratica no dia a dia. Então, ali naquele momento, ele se supera e me supera. Então, nós estamos indo forte também na questão do esporte. Tá? E a Sabrina chamou a atenção, que ela pesquisa muito, é uma estudiosa, é diferenciada,
que em São Paulo existe a criação, foi criado a Política de Educação Especial do Estado do Rio de Janeiro. Nós temos lá, eu pesquisei bastante, o município de Socorro é referência. Vamos aprender, e até Jennifer comentou comigo hoje, também aprender de preferência com os melhores, nós já aprendemos com todos. Mas, pô, se Socorro é referência, eu não tenho vergonha de ir lá e copiar Socorro, não. Eu estou aqui, anotei, não é cola. É rasunho, o que a senhora falou, o que o doutor Charles falou, o que a deputada, o deputado falaram. Vamos lá, deu certo, vamos implantar, vamos. Se enquadra aqui no Estado, porque também existem particularidades, vamos implantar aqui. Então, nós estamos com referência ao município de São Paulo, município de Socorro no estado de São Paulo. Por favor. Dividimos a infraestrutura em dois, porque também vocês sabem que estamos no ano eleitoral, final do ano se encerra o orçamento, então nós temos algumas particularidades de orçamento lá que não nos atrapalham, mas nós temos que estar atentos. Então, por isso que botamos no longo prazo a questão de mobiliário e equipamentos. O caso da mesa... É absurdo isso, é absurdo não ter esse diferencial, né? É só um dos casos. Busca ativa é porque nem todos os pais ou responsáveis sabem que o Estado ou o município disponibiliza o transporte, que o filho vai ser bem tratado lá, que nós vamos dar condições. Então, nós, até isso aí foi uma conversa do coordenador Iago, ele que me chamou essa atenção, ele falou, vamos fazer uma busca ativa, vamos trabalhar. Eu falei, bacana. Relatório município, Estado, município. Em tese, né? O aluno começa no município, passa para o Estado, termina no Estado. Aí, às vezes, passa no inicia no município, Estado, município. Né? Só que não é feito um relatório. Quando o aluno sai do município para o Estado, mais uma vez a Sabrina que me chamou a atenção disso, não é feito um relatório. Não, vamos dizer que saia com 11 anos. Poxa, já foi feito, alguns processos ali foram criados, algumas metodologias, houve avanço no... Não vamos chamar de tratamento, mas houve avanço no acompanhamento, talvez, doutora, esse termo se encaixe melhor, né? Então, conversei com a superintendência da pedagogia, da secretaria, a partir do ano que vem, quando o aluno for se inscrever na rede seguinte, vai ter o campo lá que ele vai ter que anexar o relatório. Eu acredito que com a diretora da escola municipal ou estadual, vão se incomodar de preparar esse relatório? Não, de jeito... já deve ser feito desde o primeiro ano que o estudante chega na escola. Perfeito. Todo estudante acompanhado pelo AEE deve ter um relatório descritivo. O histórico somente não atende às necessidades desse estudante. Ele não é único. A gente não atende individualmente. Isso tem que ser relatado. Perfeito. E quando eu falei com a superintendência, na reunião de alinhamento dos subsecretários e do superintendente, ela me olhou e falou assim, Gustavo, é a primeira vez que me pedem isso. Então, me desculpe, não é política, mas o fato do governador Cláudio ter sido sensível à causa e criado a superintendência era para ser uma secretaria. Mas calma, eu também vamos ao curto, médio e longo prazo, né? E se Deus quiser, o superintendente está, o próximo sub está por aqui. Não precisa ser eu, não. Se Deus quiser, estará por aqui. Mostra que ele está atento a isso. Tá? Mediador em análise. Vou jogar muito aberto. Hoje o município está com caixa, mas nós não sabemos o dia de amanhã. Né? Então, nós estamos analisando essa questão do mediador, é importante. Adorei quando a senhora levantou, porque tem que ser muito bem definido o que é cuidador, o que é mediador, qual é a atribuição de cada. Mas nós estamos com isso no radar de implantar o mediador. Tá? Por favor. Então... pesquisando, né? Passei o carnaval preparando essa apresentação para o secretário e demais, e graças a Deus está aqui hoje, só valorizou. Isso é são dados, eu gosto muito de trabalhar em cima de dados e tomar as decisões em cima de dados. Tá? De 2018, de um município de São Paulo, preferi não comentar qual. 52% deficiência intelectual, chama atenção. Um outro dado que chama atenção, que provavelmente está muito maior, nessa planilha já está alto, o autismo. Em 2018 eram 2,7. Hoje eu arrisco dizer que devemos estar próximo de 5 ou mais. Então, destaco esses dois pontos, tá? É só para dizer que todas as decisões da superintendência vão ser tomadas em cima de dados. Vocês podem ficar em cima, ficarem tranquilos em relação a isso, por favor. E... como disse a deputada, né, sempre que eu faço uma apresentação, eu tento destacar e sensibilizar mais algumas pessoas. Eu gosto muito, meus amigos falam de frases de efeito. Né?
Ter uma criança com deficiência como aluno não é um peso, é uma oportunidade de crescimento e evolução. Tá? Se puder, por favor, passar. E, por fim, como as aves, as pessoas são diferentes em seus voos, mas iguais no direito de voar. Eu agradeço aqui a oportunidade e... Posso falar meu celular aqui? Se alguém tiver alguma dúvida. Normalmente se coloca na apresentação, peço desculpa, né? Meu celular é DDD21, o número é 97506-4523. Tá? Esse é o meu celular pessoal. Eu tenho dois, mas esse é o que eu uso mais, tá? Estou à disposição lá na sede, Gustavo Lopes, meu nome. E se tiverem alguma dúvida aqui, estou à disposição, tá? Depois. Isso. Se eu não souber, a Sabrina sabe. Ok, muito obrigado, senhor Gustavo. Eu queria também abrir a fala para nossa secretária Jennifer, né, secretária municipal de acessibilidade de Niterói, para que faça uso da palavra. Bom dia. Bom dia a todos. Vou falar um pouco fora também, para caso alguém tenha cegueira. Meu nome é Jennifer. Gostaria de agradecer a toda a mesa, ao Gustavo Lopes, meu amigo superintendente. Um abraço ao Caio, meu amigo também de profissão. Está muito alto, vou falar um pouquinho longe. Deputado, muito obrigada. Agradeço o convite. Um abraço a todos da mesa. É, vou me autodescrever. Eu tenho cabelos claros, meu cabelo são compridos, estou de roupa preta, sentada numa cadeira preta, há uma mesa cinza e atrás de mim uma parede branca. Com muito prazer, eu assumi a Secretaria de Acessibilidade em Niterói, em janeiro do ano passado. É uma causa própria, eu possuo deficiência auditiva e também tenho doença rara, né? No Brasil, no mundo, são diagnosticados de 6 a 8 mil doenças raras. O meu trabalho na Secretaria de Acessibilidade tem muito a ver com tudo que nós estamos falando aqui hoje. Seguindo a linha do Dr. Charles, a LBI, que o relator é o senador Romário, é um militante muito atuante na causa, a LBI ela estipula que nós temos várias questões que podem nos ajudar ao estudo, né, de crianças e adultos com deficiência. Nós temos a tecnologia assistiva, que nós estamos utilizando muito em Niterói, até mesmo implementando no site da prefeitura para que todos tenham acesso às informações. Então, a tecnologia assistiva ela vem como uma ferramenta muito, muito prática e muito necessária na educação. Temos também óculos que ajudem, mas falando mais da tecnologia assistiva, acredito que muitos saibam o que seja, mas exemplificando, audiodescrição para cegos ela é muito importante. Né? Então, isso pode ser feito com ferramentas simples e gratuitas. Temos também Libras, que podem ser usadas como HandTalk, alguns outros aplicativos também gratuitos. Né? Falando um pouco da UERJ, também tem o DocsVox, que é usado. Mas também gostaria de implementar o raciocínio, não só da educação em si, mas as escolas elas têm que ter acessibilidade num todo, né? Nos banheiros, nas pisadas, pisos táteis. Aí é um pouco da minha praia, vamos dizer assim, né? Da acessibilidade. Corrimão, altura, amplitude de rampa, porque não basta ter acesso, tem que ser acessível. O estudo das crianças no colégio, o apoio, que é muito importante, esse apoio é essencial, o apoio, o objetivo do apoio é tornar adultos independentes, não é verdade? Então, hoje essas crianças precisam de apoio no colégio para se tornarem adultos independentes, para que possam seguir a sua vida independente, né? De forma totalmente independente. Então, eu costumo dizer uma frase, voltando à questão da acessibilidade, que se o espaço não é acessível, ele não é para todos. Então, quando a gente fala de barreiras, como o Dr. Charles bem falou aqui, nós temos barreiras atitudinais, sim, principalmente dentro de casa. As famílias têm que ser acolhidas. Na minha experiência de vida,
Quando a gente tem uma criança com deficiência, a gente tem que acolher a família inteira. As mães atípicas sofrem muito. Estou vendo uma mãe aqui na minha frente falando. Eu converso muito com as mães com deficiência. As mães de TEA, transtorno do espectro autista, as mães de crianças com deficiência, elas têm medo dos seus filhos irem para o colégio. Medo de bullying, não é verdade? Medo da falta de amparo, né? Da falta de instrução. Mas uma coisa eu posso deixar bem certo. As crianças que estudam, as crianças regulares, que estudam com crianças com deficiência, serão adultos melhores. Serão crianças melhores. Elas têm sorte de poderem estudar com crianças com deficiência. Então, essa socialização é muito importante. Se a gente quer uma sociedade melhor, a gente tem que ter essa inclusão. Elas precisam estudar de forma em conjunto, né? Agora, com relação às barreiras, eu falei aqui um pouco das barreiras atitudinais, como essas, que muitas vezes podem partir da própria família, por falta de apoio, né? Até apoio psicológico, porque é muito difícil, é muito complicado. Nós também temos barreiras arquitetônicas. Quando a professora falou sobre a criança bater com a cabeça, aquela barreira ela não tem que estar ali, né? E esse é um trabalho que a minha secretaria faz e a gente tenta implementar em todo o município, não só nos colégios, mas também nas ruas, nos postos de saúde, nos CRAs, onde tem atendimento. Nas ruas, quando eu digo ter um vaso de planta, ele não tem que estar ali. São barreiras arquitetônicas que a gente tem que tomar cuidado, né? Quando a gente tem um piso tátil, seja no colégio, seja numa rua, a gente tem que ficar. A gente também tem que prestar atenção na árvore. É uma barreira arquitetônica. Uma pessoa cega pode bater a cabeça e se machucar. Não é verdade? Nós temos também as barreiras de informação, né? E as barreiras de informação podem também ser dirimidas com a questão da tecnologia assistiva. Não é verdade? Então, assim, você pode utilizar uma tecnologia no colégio para assessorar uma criança com deficiência e vai diminuir a barreira de informação. A barreira comunicacional também pode ser diminuída quando você tem tecnologias de atendimento em um simples tablet. Todo telefone celular tem acessibilidade. Então, se você vai conversar com uma pessoa onde ela só utiliza Libras, porque tem uma... Acho que a professora até pode também coadunar com essa questão. Muitas pessoas têm um entendimento errado, por falta de conhecimento mesmo, o contato, de que surdo escreve. É muito raro, é muito difícil. Como a professora bem falou, a sua primeira língua é Libras, são as Libras, né? Então, muitas pessoas pensam, ah, se chegar um surdo aqui, eu pego um papel e a gente se comunica por escrito. Não vai acontecer. É raro, é difícil isso. Então, a gente pode usar a tecnologia no telefone para dirimir essa barreira comunicacional. Bom, lá na secretaria, a gente trabalha de forma muito ampla, né? Eu tenho várias questões lá. Eu tenho arquitetas que fazem esse trabalho de rampa de acesso. Como eu disse, não basta ter o acesso, ela tem que ser acessível. O simples fato de existir uma rampa não quer dizer que ela esteja quebrando a barreira da acessibilidade. Porque, volto a dizer, o intuito da acessibilidade é transformar crianças com deficiência em adultos independentes. Não é verdade? As pessoas com deficiência elas têm o direito de saírem de casa e irem até um banco pagar suas contas sem precisar ter uma segunda pessoa de forma dependente ao seu lado. Então, é essa barreira que a gente tem que desconstituir. Na verdade, quando você está com uma, você tá falando com uma pessoa com deficiência, um cadeirante, às vezes, dependendo da deficiência dele, não consegue rolar a própria cadeira. Realmente precisa de uma pessoa ao lado para fazer aquele acesso, mas esse acesso não pode ser uma dependência por conta da acessibilidade, mas sim, de repente, por uma questão física, uma deficiência física dele, nos membros superiores, e que ele não consiga fazer. Mas, normalmente, quando a gente verifica uma pessoa com deficiência,
se comunicando com outra, e se ela tem essa pessoa de apoio ao lado, as pessoas normalmente falam com a pessoa de apoio, esquecem que ele é um ser humano. E é essa barreira que a gente tem que desconstituir de forma ampla, né? Nós temos também que levar para a sociedade algumas questões que muitas pessoas não pensam. Eu tenho uma diretora que é cadeirante, ela é amputada bilateral. E eu me policio, já é costume, que sempre quando eu vou conversar com ela, eu me sento à cadeira. Eu não converso com ela em pé, porque depois de um certo tempo, a posição da pessoa causa dor. Então, a gente tem que perceber essas barreiras e realmente é com a rotina, é com o tempo. Eu quero dizer que eu estou muito feliz de estar aqui, quero agradecer muito ao meu amigo Gustavo Lopes pelo convite, agradecer a todos, ao deputado, e dizer que eu estou sempre, sempre disposta, sempre disponível a atender qualquer causa, a conversar, a colocar a minha experiência de vida e profissional nesse trabalho tão bonito. E dizer que realmente é muito importante ter o apoio nos colégios. As crianças precisam de apoio para se tornarem adultos independentes. Porque o objetivo é esse, é tornar adultos independentes. Seja de maneira física, seja de maneira comunicacional. Então, só quero parabenizar essa casa por esse encontro. Obrigada. Obrigado, secretária Jennifer. Agora vamos passar a palavra ao doutor Caio. Bom, obrigado, deputado Marcelo Cabeleireiro. Meus amigos com deficiência visual me localizarem, doutor Valdeir, principalmente, um amigo querido, doutor Charles também. Estou à sua esquerda aqui também na mesa. Também te amo, mas segura a emoção, vai. Bom, deixa eu me descrever para os amigos com deficiência visual também. Eu sou um homem branco, eu tenho barba, bigode, cabelo preto liso, um óculos de arame cinza. Eu estou com um terno azul marinho, uma gravata rosa e uma camisa branca. É muito difícil falar depois de todas as pessoas que me antecederam aqui, né? Principalmente, e aí vou puxar a brasa para minha sardinha, da professora Valéria, que é uma amiga querida desde 2013, que foi quando nós fomos conselheiros juntos do Conselho Estadual da Política da Pessoa com Deficiência. E fico muito feliz, Gustavo, de você estar nessa superintendência, e peço desculpa a todos de não ter feito uma apresentação. Eu vim aqui mais para debater a temática do que propriamente fazer alguma apresentação. Mas eu gostaria de, antes de debater a temática, falar um pouquinho da nossa subsecretaria. A Subsecretaria de Cuidados Especiais, que é onde eu estou hoje, superintendente da Política Estadual da Pessoa com Deficiência, ela foi criada em setembro do ano passado. Ela tem como escopo o protagonismo da pessoa com deficiência, mas não só da pessoa com deficiência. A nossa pasta, ela trabalha dentro da subsecretaria com a questão da reabilitação em álcool e drogas. Então, a gente tem uma superintendência que trabalha com a comunidade terapêutica e tem uma superintendência que trabalha com as questões voltadas da pessoa com deficiência, que é onde eu estou hoje, superintendente da pessoa com deficiência. Tenho vários amigos aqui na plateia, a Cláudia, que é membro da OAB, foi durante a minha presidência da Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência, tanto a Claudinha quanto a Gabi foram nomeadas na minha gestão. Eu fui presidente da comissão até dezembro de 2021. A Roberta, que é uma amiga muito querida, a gente tem diversas parcerias ao longo de 10 anos de atuação, que é o tempo que eu tenho na área da pessoa com deficiência. E aí queria entrar propriamente no tema, né? A professora Valéria, ao longo de toda a exposição dela, ela brilhantemente falou sobre o profissional de apoio. Todas as atribuições de um profissional de apoio, todas as atribuições de um mediador. Perfeito. Só que a gente precisa entender o seguinte: qual é a atribuição de um cuidador? Porque a gente fala muito, professora Valéria e Gustavo, que vou chamar de professor também, tá, Gustavo? Não sei se você é professor ou não, mas vou te chamar de professor, porque
Eu também sou professor universitário, estou aqui na mesa, me sinto muito à vontade de estar aqui com tantos amigos na mesa. Qual é a função de um cuidador? E a comissão da OAB, eu posso falar isso com muita propriedade, nós fizemos algumas audiências públicas aqui no estado do Rio de Janeiro, na época em que o projeto de lei da Câmara 11 de 2016 estava em trâmite, e nós temos dois projetos, um que foi aprovado no Legislativo Federal, mas que foi vetado pela Presidência da República, e outro que encontra-se parado dentro do Congresso Nacional para sua efetiva aprovação. E o que diz esse projeto específico? E aí foi um trabalho de resgate de 10 anos, eu tenho, na verdade, eu tenho ao todo 9 anos de comissão da pessoa com deficiência da OAB, e aí eu tive que fazer um resgate desse debate que nós fizemos uma audiência pública na OAB para buscar qual é a função de um cuidador. E esse debate ele é importante porque nós fizemos o debate em conjunto com a Associação de Cuidadores do Estado do Rio de Janeiro, a ACIERJ, que é uma instituição que trabalha para a regulamentação da profissão do cuidador. Que cuidador? Todos os cuidadores. Porque o costume é da gente falar assim, o cuidador de idosos, a babá, o cuidador da pessoa com deficiência. Na verdade, o cuidado, quando a gente pensa no cuidado, o cuidado é um só. O que muda é o público-alvo do cuidado. E esse é um ponto importante. E foi uma briga nossa lá atrás, por quê? Porque o primeiro projeto de cuidadores, ele, na verdade, falava da profissão de babá. A profissão de babá. Só que a babá é uma cuidadora. É uma cuidadora de bebês, de crianças. Então, por que não fazer um projeto muito mais amplo e trabalhar com a questão do cuidado no todo, no geral? E aí, o que, que o projeto de lei, o projeto de lei da Câmara dizia? Qual é a função do cuidador? Acompanhamento e assistência à pessoa com necessidade temporária ou permanente, com ações domiciliares, comunitárias, instituições de cuidado de curta e longa permanência. Então, o cuidado, ele é amplo. Ele é muito amplo. E aí a gente precisa trabalhar aqui nessa audiência pública o quê? Qual é a nossa temática? O profissional de apoio, ele é um cuidador ou ele é um mediador? Quando a gente para para fazer uma análise da Lei Brasileira da Inclusão, e a professora Valéria trouxe o que diz o artigo 3º da Lei Brasileira da Inclusão, e até por isso eu fiz a opção de não ter um material, não foi combinado, a gente não se falou em nenhum momento, e a gente estava debatendo isso aqui agora, como foi importante as falas estarem divididas, porque o Gustavo trouxe um tema, a Valéria trouxe um tema, e eu estou aqui fazendo exatamente a junção dos dois temas para trazer ao debate público, porque a função da audiência pública é essa, e eu não vou me alongar, eu prometo para vocês que eu não vou falar durante muito tempo, apesar de ser professor e advogado, que é um perigo você entregar o microfone na mão de uma pessoa que tem essas duas carreiras como profissão, né? A Lei Brasileira da Inclusão, quando ela traz a função do profissional de apoio, ela já começa falando assim, e a professora Valéria trouxe na apresentação dela, pessoa que exerce atividade de alimentação, higiene, locomoção e atua em todas as áreas das atividades escolares. Espera aí. Mas e o atendente pessoal? E o cuidador? Ele não faz isso pelo projeto de lei? Aí a gente entra no seguinte problema, que foi o que a professora Valéria falou assim, prestem atenção no que eu marquei. É muito importante. O que ela marcou que é muito importante? Excluídas as técnicas ou procedimentos identificados com profissões legalmente estabelecidas. Muito bem. O profissional de apoio é uma regulação legalmente estabelecida? O mediador? Não. A gente tem um projeto de lei lá no Senado, de autoria do senador Romário, Jennifer, que também é uma querida amiga,
que ele vem tratando exatamente das questões do apoio escolar. O que é o apoio escolar? Apoio em atividades de alimentação, cuidados pessoais, é o que está lá no projeto, no projeto de lei. Projeto de lei do Senado 278 de 2016. E eu estou trazendo números exatamente para quem quiser depois fazer a consulta, para ver que eu não estou falando em verdades. Isso está lá, eu prometo. Tá? Bem como a inclusão pedagógica do estudante com deficiência. Então, percebam, se a gente está falando de atendente pessoal, cuidador, profissional de apoio e mediador, a gente tem que ter com muita clareza que as funções desses profissionais, em alguns momentos, elas são muito próximas, ao mesmo tempo que, em alguns momentos, elas são muito diferentes. O cuidador não vai fazer a gestão educacional desse aluno. O cuidador não vai ser aquele profissional que, dentro de sala de aula, de maneira colaborativa com o professor regente, a professora Valéria trouxe isso, e todas as normativas do MEC trabalham com a questão do trabalho em cooperação, não é o eu sou o professor regente, o aluno com deficiência é seu, cuida aí, o relatório é seu, o PEI é seu, o acompanhamento é seu, a adaptação é sua. Não, isso é um trabalho conjunto, colaborativo. Só dos dois? Não. Quem é o terceiro membro dessa tríade? O atendimento educacional especializado. É o profissional gabaritado para quê? Quando este professor entra em sala de aula com o profissional de apoio, com o mediador, ele já vai ter estruturado por este profissional qual é a melhor adaptação, qual é a melhor técnica. Entendam, não existe uma ciência exata dentro de questões humanas. Ele pode ter a melhor técnica. E aí o professor regente, o profissional de apoio vão falar assim, pô, não funcionou. Vamos mudar a adaptação? Vamos mudar a técnica? Então, dentro deste tripé, é importante que você tenha diálogo. Não é você faz isso, eu faço aquilo. Não. Todos têm a mesma responsabilidade, que foi o que o Gustavo falou na apresentação dele. A responsabilidade, isso é importante que a gente fale, e eu não vou ficar aqui falando de lei, nem de projeto de lei, mas a responsabilidade da educação pela Constituição não é só da escola. A responsabilidade da educação, ela é da família, ela é da escola, ela é do poder público. Ela é de todos. E a educação, quando a gente fala de educação inclusiva, a gente está falando de uma educação que deve partir de casa. Só que, e é importante que a gente fale isso, a vinda da pessoa com deficiência para o sistema educacional, ela sempre existiu. A diferença é que hoje a gente tem uma luta por inclusão que é muito forte. Antes, e a professora Valéria tem anos de atuação nessa área, como eu tenho também, não tanto quanto ela, mas também tenho alguma vivência nessa área, antes, a luta ela era uma luta, às vezes, de um grupo de pais, de um grupo de mães. Hoje, não. Hoje é uma luta social. Por quê? A Jennifer pontuou isso de forma brilhante. O aluno hoje que tem o contato e ele aprende com a diversidade, diversidade de maneira ampla, eu não estou falando de pessoas com deficiência apenas ou de doenças raras, eu estou falando da relação aluno-aluna, estou falando da relação LGBTQIA+, branco, negro, pessoa com deficiência, sem deficiência, doenças raras, sem doenças raras, ela é fundamental por quê? Porque se a gente quer uma sociedade do amanhã inclusiva, como a professora Valéria bem apresentou aqui,
a gente precisa começar a incluir, mas não só incluir. Não é pegar o aluno e colocá-lo dentro da sala de aula. É garantir condições efetivas para que esse aluno seja efetivamente incluído. De que forma? Várias são as maneiras de se fazer. O que precisa, e eu, a Valéria me conhece há muito tempo e sabe que eu falo isso desde sempre, o que precisa é ter o quê? Vontade de fazer. Porque se você não tiver vontade, não adianta. A gente vai continuar integrando e, às vezes, segregando. Então, a gente precisa mudar primeiro a cultura da sociedade, de entender que uma pessoa com deficiência, ela é, antes de tudo, uma pessoa, um ser humano. Antes de qualquer ponto, é um ser humano que tem os mesmos direitos que todas as pessoas têm. Está lá na Constituição. Lazer, cultura, educação, saúde, previdência, assistência social. Está lá. Não estou inventando a roda. Artigo 6º. Todos são iguais perante a lei. Artigo 5º. Muito bem. E aí, o Valmeri está lembrando de um ponto importante, que é assim, mas a pessoa com deficiência tem isenção na compra de carro zero? Ela tem muito direito. Na verdade, a pessoa com deficiência, ela tem, no mesmo patamar de direitos, ela tem o seu patamar de deveres. E para que ela possa gozar dos direitos, ela tem que cumprir os seus deveres. Qualquer cidadão é assim. Qualquer ser humano é assim. Para que a gente possa usufruir do nosso direito de cidadania, de dignidade, nós precisamos cumprir com os nossos deveres cívicos, com os nossos deveres de cidadão básico, que é o respeito ao próximo. A gente precisa, enquanto sociedade, aprender a respeitar. E, na escola, o coleguinha não tem preconceito. Esse preconceito, quando ele existe entre educandos, entre crianças e adolescentes, esse preconceito ele vem da casa, ele vem da família. Esse preconceito não vem da criança, porque a criança, quando ela vê um coleguinha com deficiência, ela pensa na hora numa brincadeira para incluir aquele coleguinha. Se não o faz, ou se, de alguma forma, ela tem um preconceito, esse preconceito vem da família. Esse preconceito vem de casa, extramuros. E esse é um ponto importante. E aí, quando eu falo que a educação não é uma obrigação meramente escolar, eu falo isso porque eu atuei, e o Charles pontuou isso comigo quando a gente estava conversando, quando ele me fez o convite, e eu agradeço, Marcelo Cabeleireiro, deputado, em nome do Dr. Charles e de toda a equipe, né, a Cristoledo, a Andresa, o Carlos, que me fizeram o convite, e eu tenho dificuldade, às vezes eu demoro a responder um pouquinho no WhatsApp, a Jennifer sabe disso também, a Roberta sabe, também. Um pouquinho, né? E ele me ligou ontem e falou assim, você está confirmado mesmo no evento de amanhã? Eu falei, tô. Você atuou naquela DIN 5357, que as escolas privadas não queriam que a LBI fosse considerada constitucional? Eu falei, atuei, Charles. Você podia falar um pouquinho dela? Eu falei, posso. E qual era o problema daquela DIN, Charles, da 5357, que, assim que a Lei Brasileira da Inclusão ela foi promulgada em 2015, foi feita essa ação? A escola privada tinha, à época, a ideia de que, se a escola pública não faz, por que eu vou fazer? Qual é a minha obrigação de incluir um aluno com deficiência se a escola pública não faz? E, pasmem, ainda hoje, e eu tenho duas pessoas da Comissão da Pessoa com Deficiência do OAB que atuaram na minha gestão aqui, Gabriela e Cláudia, e elas sabem quantas denúncias nós recebemos ao longo de todos esses anos, e eu fiquei 3 anos na presidência, com relação à questão da escola privada. Primeiro, negar matrícula é crime. Negar matrícula de um educando com deficiência é crime. É crime desde quando? Desde 1989, Lei 7853. Não pode. Primeiro ponto. E quantas foram as fiscalizações que nós fizemos em escolas para poder explicar para eles o seguinte?
se você nega uma matrícula tendo vaga, porque nega para a pessoa com deficiência, não nega para o educando sem deficiência. Isso é um problema. Isso é uma discriminação clara. Crime, ponto. De 2 a 5 anos. Está na Lei Brasileira da Inclusão, está na Lei 7853. Esse é o primeiro ponto. E aí, quando você passa por esse problema da negativa de matrícula, que é a primeira barreira, qual é a segunda barreira? Eu não vou contratar um profissional de apoio, eu não vou ter uma sala de recursos e eu não vou ter um atendimento educacional especializado. E eu me debrucei sobre isso nos anos de 2015, 16 e 17 e fiz uma dissertação de mestrado, que em algum momento vai ser publicada num livro, onde eu pesquisei exatamente isso. Qual é a dificuldade? É mais custoso? De fato, isso é um custo adicional? Só que aí, pensando por uma outra lógica, porque a gente pensa sempre na lógica do aluno com deficiência. Vamos pensar na lógica do empresário. Vamos pensar na lógica do gestor da escola. Que é importante pensar na lógica dele. Ah, eu vou adaptar para um aluno. É caro. Só que ele esquece o seguinte, se ele faz adaptação para um aluno, esse aluno vai atrair vários outros alunos. Que vão atrair vários outros alunos. E a escola ela já está pronta para receber, porque ela tem um atendimento educacional especializado, porque ela tem um profissional de apoio capacitado para aquilo. E aí é um outro problema que a professora Valéria trouxe aqui. Qual é a capacitação do profissional de apoio? Ele não está regulamentado. Então, eu posso contratar desde uma pessoa de nível médio até uma pessoa com pós-graduação, com pós-doc, com pós-doc, doutorado, mestrado, etc. Então, percebam. Se eu capacito o profissional, se eu capacito a estrutura da escola, eu vou ter vários outros educandos com deficiência dentro da escola. Ah, mas aí a escola vai se tornar uma escola especial. Óbvio que não. Óbvio que não. Até porque algumas escolas adotam uma regra de que você tem uma limitação de 2 alunos com deficiência por sala. Essa portaria ela já caiu há muito tempo. Muito tempo. Não dá mais para aplicar essa portaria hoje em dia. E a professora Valéria traz um detalhe, que é a questão do laudo. E aí, entendam, eu estou olhando para cá porque eu fiz, em cima das falas do Gustavo e da Valéria, eu fiz umas breves pontuações do que eu deveria falar para não tratar do que eles falaram. A questão do laudo... ela é fundamental porque é o laudo que define se essa pessoa vai precisar ou não de um profissional de apoio. Não é a equipe qualificada que está no dia a dia do aluno que vai ver, vai saber da necessidade ou não daquele aluno precisar de um profissional de apoio. É isso. Existe uma frase no movimento da pessoa com deficiência que deficiência não é destino. Não é porque a pessoa tem uma deficiência que ela não vai ter os direitos dela garantidos. Não é destino. Ela tem uma deficiência, mas ela é pessoa e ela pode gozar e usar de todos os direitos previstos em todas as leis. E esse é o ponto. Não é um laudo médico que vai definir, mas sim a equipe. A professora Valéria falou isso aqui. A equipe que está no dia a dia do aluno que vai definir se esse aluno precisa ou não. E esse é um ponto também que muitas das vezes a gente esbarra. Esbarra o quê? Esbarra na falta de vontade ou de desconhecimento para implantar os instrumentos necessários para que este aluno possa ter o seu pleno desenvolvimento. E qual é a ideia? Já caminhando para o fim, qual é a ideia aqui da legislação? A ideia é que você possa garantir para o educando a sua independência. E a gente precisa caminhar para um movimento amplo da vida independente da pessoa com deficiência, para que ela possa participar das escolhas, para que ela possa participar de tudo que está se debatendo sobre ela na sociedade. E isso é muito importante. É muito importante que essa pessoa tenha, desde logo, desde cedo,
a possibilidade de dizer se ela precisa de um apoio ou não, se ela precisa de uma sala de recursos ou não, independentemente do laudo médico. Então, não me estendendo muito para a gente poder participar e ter as perguntas e participar do debate com vocês, quero agradecer mais uma vez ao deputado Marcelo Cabeleireiro pelo convite de estar aqui, agradecer e me sinto muito honrado de compor essa mesa com todas essas pessoas que aqui estão. E aí, sem puxar a brasa para a minha sardinha, também do Charles, que foi membro, que é membro da Comissão da Pessoa com Deficiência da OAB e foi um parceiro muito grande durante a minha gestão, e agradecer a todos de não terem ido embora durante a minha apresentação, de terem ficado durante a minha apresentação. E me deixo aqui aberto ao diálogo, aberto ao debate, devolvendo a palavra ao deputado Marcelo Cabeleireiro. Muito obrigado. Obrigado, doutor Caio. Quero passar a palavra para a presidente do Conselho Estadual da Pessoa com Deficiência, senhora Roberta Salles, por favor. Bom dia a todos. Eu estou aqui à frente, Charles, mais à sua esquerda. Roberta Salles, sou uma mulher de pele morena, sou vestindo um vestido sem mangas azul, com algumas flores, tenho cabelo pouco cacheado, avermelhado, estou usando óculos nesse momento. De formação, sou assistente social e represento a APABB, como sociedade civil, no Conselho Estadual de Políticas para a Pessoa com Deficiência. Agradeço o convite da comissão e parabenizo muito essa retomada aqui de atividade para abrir, né, a casa para o povo, né? Eu sei, acompanho muito com o Charles a luta de retomar esse diálogo com a sociedade civil. Fiquei muito feliz aqui de ver, inclusive, membros, conselheiros de direitos como eu, aqui, a doutora Ângela, e outros de outros municípios que fizeram os esforços de se mobilizarem e estarem aqui hoje presencialmente. Mas, para além disso, né, eu vi as falas maravilhosas, como sempre, assim como os colegas da mesa que respeito e conheço alguns aqui presentes, e tenho certeza que, para tudo que a gente está falando, né, imaginando, idealizando, tem o concreto. Né? No papel, e eu falo do lugar de controle social, a gente precisa saber o que é concreto nesse debate. Temos experiências e boas práticas como exemplo. Isso é algo que precisa estar na mente dos gestores e dos legisladores. Ou seja, não é para inventar a roda, já tem algo muito bom funcionando, mas precisa de financiamento público garantido ou aqueles que são garantidos que sejam respeitados. Para além disso, precisa que o controle social esteja em todas as fases desse planejamento, dessa execução, do monitoramento. Para isso, conclamo, inclusive, os gestores aqui, incluindo hoje, Caio, como governo, a sempre incentivarem as secretarias de Estado a manterem os seus espaços nos conselhos de direitos ocupados. Inclusive, fica um convite especial para o Gustavo aqui, para que encaminhe conselheiros estaduais, né, que têm as duas vacâncias no Conselho Estadual para a Secretaria de Educação. Infelizmente, perdemos, inclusive, por óbito, em função do Covid, uma das conselheiras que eram muito boas, Eliane. Mas imagino que seja importante essa nova superintendência, já que tem esse perfil, de se aproximar do Conselho da Pessoa com Deficiência de fato, participando, inclusive, trazendo a sua proposta, assim como o Caio já sabe, a Subsecretaria de Cuidados Especiais, como Casa Civil. E por que eu estou falando do financiamento público? Né? Porque a gente chega aqui, como sociedade civil, cheio de sonhos. Né? E a comissão da LERJ ouve esses sonhos, essas queixas, e tenta traduzir dentro do possível para os seus deputados, né, mastigar essa informação que, infelizmente, não é tão olhada, né, no cotidiano da vida política. E aí, para além da questão do controle social, isso é mais uma provocação, de fato, né, porque, sem o financiamento público, essa forma de trabalho que a gente imagina não vai se concretizar. Então, a gente precisa, de fato, fiscalizar e estruturar o controle social para que
tenhamos espaço nesse debate, na prática, né? E uma outra questão que eu acho que é importante para a gente refletir aqui, que é a intersetorialidade das questões, né? A gente está falando da questão, como o professor muito bem falou, né? A parte da legislação, o que, que dá suporte para a ideia de mediador, para a ideia de cuidador. É importante e primordial que hajam garantias trabalhistas para esses profissionais. Né? Para todos os profissionais que atuam com a população com ou sem deficiência. Né? Então, sem essas garantias, de fato, fica complicado de você cobrar qualidade, seja das instituições que vão contratar os profissionais, a própria família não sabe como se direcionar, e aí eu falo como assistente social, há uma queixa porque ela não sabe a quem pedir, quem eu seleciono, quem eu procuro, quais as qualificações necessárias para que aquela pessoa que eu estou ali acompanhando, de fato, seja atendida. Né? E aí eu coloco a provocação aqui para os gestores da Lei 13.935/2019, que fala da entrada, de fato, de assistentes sociais e psicólogos nas escolas. Né? Isso já foi muito tempo batalhado, teve uma gestão da prefeitura que teve concursos, inclusive, para assistentes sociais, se não me engano, foi César Maia ainda, e teve uma experiência muito valorosa, né? Que foi desconstruída, infelizmente. Então, quando eu faço essa provocação aqui, dessa lei, é porque ela ainda não tem uma estrutura de financiamento público garantida, para que isso aconteça. E esses profissionais, eles são primordiais no ambiente escolar, sim, porque o profissional da educação ele tem qualificações específicas, ele precisa focar o atendimento dele, o cotidiano dele, para um olhar. E, quando a gente fala da inclusão social da pessoa com deficiência, tem vários outros olhares ali, há essa visão multiprofissional, ela precisa ser valorizada. Não dá para o professor fechar o olho para uma situação de abuso de um aluno, por exemplo, que ele identifique. Ele não é obrigado a dar conta de tudo. Então, é necessário que, quando os gestores olhem para essa política de inclusão educacional, que ele olhe para a integralidade daquele aluno. Então, e com certeza, né? Tenho certeza que todos estão aqui hoje debatendo, não para jogar conversa fora, estamos aqui, né, para justamente colocar as nossas visões e os nossos ideais. Então, ficam essas duas provocações, a questão do controle social, que é importantíssimo que a LERJ continue parceira nisso, e o Charles sempre fez isso, o Cris, Andresa, o deputado Marcelo, até antes, desculpe que eu esqueci o nome do outro deputado que faleceu também, mas que ele, o Gil, ele também fazia as audiências e tudo mais, então que isso volte com força, mas que gere, de fato, uma articulação na casa, para que a comissão da pessoa com deficiência na casa não seja aquele que está, puxa a orelha, sabe, aquela coisa assim, olha, a gente existe, a pessoa com deficiência existe, né? Que, de fato, haja uma mudança de cultura, inclusive, entre os que representam o povo, né? Estão aqui eleitos para representar o povo na sua integralidade, não só o eleitorado sem deficiência ou com deficiência daquele seu nicho, né? Uma população do Estado. Então, ficam essas duas questões. Controle social, por favor, venha somar conosco. E a questão do Serviço Social e Psicologia nas escolas, se vocês têm alguma prerrogativa de debater isso com os outros setores. Ok, obrigado. Antes da gente abrir aí para fazer o debate, eu quero dizer que, infelizmente, a gente teve esse período aí do Covid, no qual perdemos o deputado Gil Viana. Iniciamos um trabalho frente da comissão, juntamente com a deputada, com os deputados, e a gente trabalhou muito de forma virtual, mas não é aquela audiência que você faz presencialmente, que você olhe para as pessoas, para que a gente consiga discutir como está sendo discutido agora. A fala do doutor Rodrigo foi muito importante, que é aquilo que eu penso. A gente tem que fazer as leis serem cumpridas. Nós temos boas leis. Foi falado da questão do ensino, hoje o debate aqui, nas escolas públicas e privadas. Isso acontece no dia a dia. Até mesmo as escolas públicas de diversos municípios rejeitam o aluno, não faz a matrícula do aluno. Você imagina
aquelas instituições privadas que muitas das vezes priva o aluno de entrar naquele determinado entidade de ensino. Então a gente tem que trabalhar conjuntamente, ouvindo vocês, fazendo a denúncia para que a gente possa estar fiscalizando em todo o estado do Rio de Janeiro as leis que não são cumpridas, porque eles fazem um processo seletivo e põem quem eles quiser no colégio, seja público ou privado. A gente tem que combater essas questões. Foi falado também da questão dos cuidadores e dos mediadores. A gente precisa que seja aprovado no Congresso essa lei para que a gente possa estar definindo aquilo, para que também os órgãos públicos possam estar fazendo concurso público para colocar dentro do estado, do município, para atender as pessoas. Porque hoje você não tem uma pessoa qualificada, uma pessoa especializada para atender determinado deficiência. Então, desde já quero me colocar à disposição, a comissão à disposição, para que vocês possam estar trazendo ideias, para que a gente possa estar montando um projeto de lei, para que a gente possa melhorar a qualidade de vida das pessoas com deficiência. Vamos abrir, então, a fala. Carlinho? As perguntas já estão. Então, vamos começar com a professora Valéria. Pode ser? Pode. Tá ligado? Tá. Acho que tá. Tá bom. Bom, eu recebi perguntas vindas de duas pessoas, só que uma são três perguntas. Tá? Inicialmente, eu gostaria de me redimir com algumas pessoas e dizer que só tem duas pessoas aqui que sabem como eu estava até a hora de chegar aqui. Tá? Eu estou com enxaqueca muito forte, mas estava pior. Fiquei com medo até de não conseguir chegar aqui. E como a, eu não sei se professora, né, falou sobre o amor, né, que eu mostro ter muito amor pelo que faço quando falo. Então, o que me fez estar aqui agora foi muita vontade de estar aqui, muito amor, e por considerar muito importante compartilhar conhecimento, que é o que eu estou fazendo aqui com vocês. O Caio falou da colaboração, eu acho que o tempo todo a gente deve atuar nessa tônica da colaboração. Então, eu fiquei com muito medo de não conseguir estar aqui, porque até 9 horas da manhã eu não conseguia ficar com os olhos abertos, de tanta dor. Tá? Então, dito isso, falo agora fora do microfone, que eu sempre faço isso na vida, para que os meus companheiros identifiquem onde estou, que eu estou aqui na ponta da mesa. Tá? E também cumprimento a todos, todes e todas, né, que eu não fiz isso no início, mas também algumas pessoas não estavam aqui, então é bom que agora estão todos, todos e todas e todos. E me autodescrevo, sou uma mulher negra, com cabelo encaracolado, estou com o cabelo preso, utilizando um óculos da cor preta. Agora, no momento, com uma enxarpe azul marinho, antes não estava, mas ficou um pouquinho frio, coloquei a enxarpe azul marinho, sobre um vestido de fundo bege e estampado de preto e azul marinho, combinando com a enxarpe. Eu tenho 1,65 m. E também gostaria de dizer que sou mãe da Ana Paula, que é mãe do Arthur, meu neto, que vai fazer 4 anos em julho, e mãe da Maiara, que eu escolhi ser mãe da Maiara. Maiara é uma jovem de 23 anos, com deficiência intelectual, física, e é surda. E deixar em destaque que eu não estou na área porque sou mãe da Maiara. A Maiara é minha filha há 18 anos, quase 18 anos, ela tem 23, quase 18 anos, 17, 16 anos, e eu já atuo na área há quase 30. Né? E só na UERJ eu já tenho 27 anos de atuação. Então, eu escolhi ser mãe da Maiara por entender que eu seria uma opção para ela de mudança de vida. Né? Então, não estou na área porque sou mãe da Maiara. É...
E eu uma coisa que aconteceu aqui que me deixou um pouquinho incomodada é que o Gustavo, posso chamar de Gustavo? Sim, senhora. Estava toda hora falando, doutora Valéria, doutora Valéria, doutora Valéria. Eu estou doutoranda e pesquiso na área de história social e tratando da questão de inclusão no ensino superior. Então, estou fazendo um resgate dos movimentos sociais que fizeram com que a pessoa com deficiência conseguisse galgar o ensino superior. E não sou doutora ainda, porque eu não tive tempo, de tanto que eu trabalho. Trabalho muito, sou conselheira no CEP há 18 anos, e esse ano ingressei no CONDEF também. Em ambos, eu represento a UERJ. Então, é a universidade dentro dos conselhos. Tá? Vou responder as perguntas. A primeira pergunta, cuidadores nas salas de aula. A segunda, vou responder o bloco, tá? Existe orientação como esses cuidadores podem estar atuando com essas crianças? Qual a formação que eles precisam para atender as suas necessidades? Bom, eu vou começar pela formação. O doutor Caio já disse que não está regulamentada a profissão, então, se não está regulamentada, a gente não tem como definir a formação. Mas eu entendo que, para as práticas que não são específicas pedagógicas de um especialista da área de educação, o ensino médio atenda. Mas o ensino médio com uma qualificação específica. Não é só você vai lá e faz a formação de ensino médio, o básico do ensino médio, a formação, faz a educação básica e já pode ser... Não, você tem que ter formação. Então, deve passar por um curso de formação, uma qualificação para atuar naquela área. Mas nada impede que essa pessoa tenha graduação, mestrado ou doutorado. Se ele quer desempenhar aquela função, isso não o impede. Mas, ainda assim, ele deve ter qualificação para exercer aquele papel. Tá? Com relação ao apoio pedagógico, a pessoa deve ter, no mínimo, uma especialização na área de inclusão. Então, tem que ter a graduação, e essa graduação deve ser na área de ensino. Qualquer licenciatura ou curso de pedagogia, mais a especialização na área de inclusão. Essa é a formação que a gente exige no CAP, para os nossos professores substitutos. Tá? Destacando que o CAP não é a oitava maravilha do mundo, nós também temos muitos problemas. Eu só falei das coisas boas, né? Mas temos muitos problemas também. Nós, por exemplo, não conseguimos fazer com que tenha nem contrato para os apoios. Por quê? Porque não está regulamentado. Aí a gente esbarra, a gente chega lá e pede... Mas que pessoa é essa que vocês querem? Não está regulamentado. Então, a gente passa por isso. A gente vem se estruturando para atender a pessoa com deficiência, porque o CAP é um instituto que pertence à universidade. A UERJ foi a primeira instituição que ofereceu reserva de vaga, as cotas. Isso acontece desde 2003. Em 2005, já foi, encaminhou para atender essas pessoas, as pessoas com deficiência. Mas o CAP não tinha essas cotas. Aí o Ministério Público vai lá e a gente tem que trabalhar para correr para atender. Então, hoje, a gente tem uma entrada muito grande de estudantes com deficiência, porque nós temos vaga no primeiro ano, que é sorteio, e as vagas no sexto ano, que entra através da avaliação que é feita uma prova, e agora parece que migrou também, a gente está migrando também para o sorteio. Então, já tem aquela reserva. Fora os outros que entram, né? Que não é porque você está entrando por ampla concorrência, ou porque é filho de docente da UERJ, ou técnico da UERJ, que também tem uma reserva para quem é da casa, que esses estudantes não tenham uma deficiência. Então, hoje a gente, assim, chegam muitos...
e a gente tem que dar conta de atendê-los. E o nosso departamento só tem 6 professoras. Só 6. Como que a gente dá conta disso? Então, dessas 6, uma é pós-doutora, 3 doutoras, uma doutoranda, que sou eu, e uma mestre, que está na fila já para ingressar no doutorado. Fora isso, nós temos os professores substitutos, que são os contratos de, no mínimo, 3 anos. Né? E esses a gente exige, no mínimo, uma licenciatura e a especialização. Tá? Então, voltando aqui à pergunta, existe alguma orientação como... Não, a gente vai apresentando a orientação caso a caso. Né? Quando a gente tem esse profissional. No CAP, a gente ainda não tem esse profissional. Então, a gente vem se revezando com os professores do AEE, os efetivos e os substitutos, os inspetores da escola. Então, a gente vem... Nós, no CAP, temos o NAP, que é o Núcleo Pedagógico, que é formado por pedagogos, psicólogos e assistentes sociais. No CAP, nós temos esse núcleo, que faz toda a diferença. Então, lá a gente vai se revezando. Mas há necessidade de ter esse profissional na instituição, porque não dá para a gente viver de ficar dando jeitinho. Tem que ter cada um na sua função. Né? Então, nós não temos ainda esse profissional. Valéria, é importante, sem querer interromper a sua resposta, não, perfeito. Mas eu aprendi com uma pessoa no movimento social, há muitos anos atrás, uma pessoa que trabalha na PABB, que é importante a gente trabalhar em rede. Sim. A rede, ela é fundamental para diversos aspectos. Então, quando a gente trabalha em rede, assistente social, advogado, psicólogo e tantas outras profissões, nessa interdisciplinariedade que é tão fundamental para a pessoa com deficiência, não só para a pessoa com deficiência, mas para a sociedade em geral, o trabalho ele tem uma fluidez maior. Porque cada um exercendo a sua função, a sua tarefa, a sua habilitação, tudo fica mais facilitado. Verdade. Aí eu não sei se eu respondi a pessoa que me fez essa pergunta. Vou passar. Está respondido? E a outra pergunta no CAP-UERJ existe um profissional de apoio? Já respondi também, na anterior, né? Não pedagógico para todas as modalidades de ensino. Não, não temos. Ah, foi a Camila Mourão que me fez essa pergunta, ela é do CONDEF. É você. Oi, Valéria, bom dia. Bom você dia. É meu companheiro no CONDEF Rio, né, como conselheira. Você acrescentou muito nesse evento e a minha pergunta foi justamente sobre essa dificuldade que a gente tem dos profissionais, né? Porque dentro das escolas, de uma maneira geral, não só do município, quanto do Estado, quanto privado, tem muito essa dificuldade de quem vai fazer o quê para o aluno. Então, essa falta da regulamentação do profissional, de quem vai trabalhar o quê, dificulta demais o cotidiano da pessoa com deficiência dentro da escola. E por isso que eu perguntei com relação às modalidades de ensino, porque se tem muito uma cultura padronizada com base no que seria considerado normal. Né? Então, na educação infantil, você normalmente tem aquela pessoa que é uma pessoa de apoio da escola, né? Principalmente para a parte de higiene, de alimentação. Só que, quando esse aluno ele vai para outras modalidades de ensino, ele vai para o ensino fundamental, ele vai para o ensino médio, ele vai para o ensino superior, é como se a cultura entendesse que não precisa mais ele desse... Perde o apoio. Ele perde o apoio. Mas ele, né? Não deixou de ser uma pessoa. Exatamente. Que necessita desse apoio. Exatamente. E aí, muitas vezes, né, como foi também muito falado, esse aluno fica sem o apoio. E a gente sabe que a gente tem muitas crianças, adolescentes, né, com deficiência, que ainda usam fraldas ou que vão continuar usando fraldas, que têm necessidade de apoio de alimentação... dentro da rotina da escola, que ele precisa de um profissional para fazer esse apoio dele, para sustentar esse acesso dele na escola.
E o que fazer, né? Quem é essa pessoa que vai ajudar, né? E assim, dentro da realidade, e eu me coloco até como mãe também, digo, eu sou mãe de uma criança com TEA, né? Eu vivo essa realidade, também sou professora, mas vivo essa realidade também, de quando chega nas outras modalidades de ensino, essa pessoa com deficiência, ela fica sem saber o que fazer, né? Que já é uma grande dificuldade a questão do mediador, de ter o mediador, né, para os alunos, e ainda tem a necessidade realmente da pessoa do apoio. Meu filho, quando ele entrou para o ensino fundamental, ele já era alfabetizado, mas é uma característica dele, né, e também de trabalho que a gente já fazia ao longo dos anos, mas ele tinha muita dificuldade com a higiene, e eu não tinha esse profissional dentro da escola, né? E aí a gente também tem um outro profissional também que acabou não sendo falado, mas é um profissional que em algumas escolas a própria família acaba contratando e pagando a parte também, que é o agente terapêutico, né? Alguns planos de saúde dão acesso, né? E aí, infelizmente, só uma pequena parte da população acaba tendo acesso a isso. E acaba fazendo a indicação desse agente terapêutico dentro da escola, mas a pessoa pagando por meios próprios. E quem não tem acesso, principalmente as famílias de maior vulnerabilidade, ficam sem um profissional dentro da escola para estar ajudando, a estar desenvolvendo e até criando autonomia dentro da escola, né, para a pessoa com deficiência. Então, acho que é um assunto extenso, você trouxe muito bem para a gente acrescentou muito a gente, mas eu acho que é um assunto que a gente tem que continuar debatendo, porque essa dificuldade, principalmente na questão dos conceitos, né, de qual profissional deve fazer o que na prática ele tem que fazer, isso está regulamentado, isso atrapalha demais. Né? A gente estava conversando ali com outras conselheiras, em cada município, em cada local, existe um entendimento do que cada um vai fazer, mas não dá para a gente trabalhar com base no entendimento, a gente precisa realmente definir, né? E você vê que atrapalha até a questão de contratos, né? Você Sim. ter o profissional dentro da escola, e já é uma luta que... Ah, exatamente. Contrato, né? A gente não pode abrir concurso, porque a gente está dentro de uma instituição pública. Exatamente. Não dá para a gente viver a vida inteira de contratos, né? Contratos precários. Mas, se não está regulamentado, não tem como você fazer um contrato por uma profissão que não está regulamentada. Exatamente. Isso já, a gente já vem batalhando há anos para isso. Assim, é muito importante para realmente assim, a gente conseguir ter o acesso desse aluno, né, e dar continuidade do acesso à educação, né, porque... e aí eu posso colocar como até experiência, assim, como mãe... infelizmente, muitas mães desistiram de levar os seus filhos para a escola, desistiram mesmo, e principalmente agora, depois da pandemia, né, desistiram, porque são tantas barreiras, são tantas dificuldades, são tantas complicações que são colocadas para essas famílias, e essas famílias também acabam adoecendo, né, e acabam se desestimulando justamente porque muitas vezes elas não têm uma rede de apoio, elas não sabem, não têm a informação, né, como foi falado, de quem ela vai buscar para pedir ajuda, e elas desistem. Às vezes ela pode ter, tem aquele direito, mas ela não consegue ter acesso àquele direito. E aí realmente foi o que o Caio falou, é muito importante a articulação, é muito importante ouvir o controle social, né, entender verdadeiramente as demandas, os parlamentares realmente ouvirem as famílias, ouvirem quem realmente está lá na ponta e também todo mundo que faz parte dessa rede. Posso concluir? Tem mais alguma pergunta? Eu tenho para responder, né? Tem? Para mim? Não, para responder. Gustavo. Ah, tá. Não, não. É para mim, para eu concluir, para passar a palavra. É que a gente acabou de ficar debatendo. Né? Eu gostaria de fazer uma observação para o superintendente, que falou com relação ao esporte, e isso para todos que estão aqui, que representam algum município, não somente o Estado, da importância do esporte e outras atividades artísticas para esses estudantes, para essas pessoas. E aí eu falo também como mãe, porque minha filha, ela pratica natação, ela nada, ela aprendeu a nadar no Maracanã e ela sofreu muito quando fecharam a natação no Maracanã. Aí eu acabei criando meu parque aquático particular para ela, né? Mas nem todos conseguem fazer isso, né? Verdade.
Então, e falar do quanto está crescendo entre nós, as pessoas com TEA, tanto no âmbito profissional quanto educacional. A UERJ ela tem muitos estudantes, mas também tem muitos servidores, né? Porque se a gente está dentro do espectro, então muitos deles conseguem transpor a maioria das barreiras e chegam e estão convivendo conosco. E aí, concluindo, eu gostaria de resgatar uma fala que sobre a tecnologia assistiva, que eu não sei se todos sabem o que é, e dizer que a tecnologia assistiva ela envolve serviços e produtos, né? Dentre esses serviços, a gente pode destacar a função do intérprete de Libras, do professor do AEE, que está dentro de tecnologia assistiva, e esses apoios que não, os não pedagógicos. Dizer que o Cão Guia é uma tecnologia assistiva e que não pode ser impedido de acessar nenhum espaço. E também os materiais que são construídos de formas para atuar na questão do âmbito escolar, né, para pedagógico, para auxiliar e facilitar a escolarização desses estudantes do AEE. Softwares, como os leitores de tela, para quem tem deficiência visual, que também eu venho usando há alguns anos para pessoas com dislexia, porque a pessoa com dislexia ela tem dificuldade de leitura com os olhos, mas, se ela utiliza o leitor de tela, é como se alguém estivesse lendo para elas, e elas conseguem acessar esse conhecimento através do uso de leitor de tela. Então, o leitor de tela ele tem auxiliado muito quem tem dislexia, pelo menos os que eu acompanho. Tá? E esses leitores de tela nada mais é do que um software que transforma o texto escrito, que está na tela do computador, em áudio. E aí eu termino por aqui, teria algumas outras coisas para falar, mas eu devo dar oportunidade às outras pessoas. Né? Já falei do NAP, que o NAP, depois, quem quiser informação sobre o nosso NAP, porque eu registrei aqui por conta da fala da Roberta, tá? E é muito importante a atuação dos nossos assistentes sociais, trabalhando junto, em colaboração com os psicólogos e pedagogos. Tá? Então, eles estão ali não só para quem tem deficiência, para quem é acompanhado pelo AEE. O NAP ele atende todo o instituto, todos os estudantes, do primeiro ano ao terceiro ano do ensino médio. Ah, e um destaque. Nós acabamos de aprovar um estudante que foi acompanhado pelo AEE desde o primeiro ano no CAP e ficou com a única vaga existente de educação física na UF. Obrigada. Passar a palavra ao senhor Gustavo. Camila, né, Mourão? Aproveitar e parabenizar aí vocês duas, tanto a Camila quanto a Roberta Salles, pela participação. E o que eu tive de contato com o Conselho da Pessoa com Deficiência lá em Teresópolis, eu só tenho a parabenizar e agradecer, porque vocês são guerreiras. Vocês são a ponta, vocês que estão ali no dia a dia, e vira e mexe a Secretaria de Assistência não dá nada de suporte a vocês, né? Então, realmente, parabéns e boa sorte. Continue, né? A Camila Mourão perguntou sobre a Escola Cívico-Militar da Polícia Rodoviária Federal, que já foi implantada em Irajá, né? Até onde eu sabia, não tinha sido implantada, foi uma promessa de 2020. Eu pesquisei aqui o máximo. Isso aí é uma parceria do Ministério da Educação com o Ministério da Justiça. Normalmente, o município e o Estado entram cedendo o local e depois é com eles, tá? Foi o que eu sei de experiência. E você também fez um comentário sensacional, que acho que não tem só a ver com a superintendência, tem a ver com a comissão. Será que essas escolas têm algum tipo de apoio para o aluno com deficiência, né? Então, tem que entrar no radar. Não é só a escola municipal, não é só a escola estadual. Essas escolas cívico-militares também têm que estar preparadas para atender e respeitar. Isso foi outra coisa, né, que a Sabrina me ensinou. Nós não estamos fazendo favor ou obrigação, nós estamos dando o respeito mínimo, né? Então, acho que essas escolas têm que estar respeitando. Vamos procurar saber isso. E também a Gabriela, mãe do autista, né? Nome lindo, Gabriela.
mais especial ainda que nós, está ali no dia a dia. A Gabriela perguntou a questão dos mediadores para autistas, se vão ter minimamente, isso, né? Adoro esse termo, adoro, curso de qualificação de ABA, né? Ou seja, precisam de uma qualificação. Existe projeto para capacitação... Ah. Tá, mas eu falo disso. Então, quando nós criamos lá a proposta da capacitação, nós deixamos bem claro que a capacitação é para os professores e demais profissionais envolvidos. A tia que limpa o banheiro, ou o tio que limpa o banheiro, podem saber Libras, nada impede, né? E os mediadores, cuidadores, a capacitação vai estar aberta para todos os profissionais da rede estadual pública de ensino. Tá? E aqui eu faço um pedido, deputado. É, o senhor, todos aqui, talvez o senhor melhor que nós, sabe que a política pública oficial começa aqui. Nós temos um pouco de dificuldade na capacitação dos professores na rede do Estado, acredito que no município também. Hoje, o que eu vou falar, eu tenho vergonha de falar, porque é muito comentado. Eles querem fazer mestrado. Eles não querem curso de extensão ou curso de qualificação. Até porque eles já têm uma carga horária, a maioria dos professores já são concursados há muito tempo, então já vem de um desgaste natural, seres humanos. E é muito debatido lá a questão de algum auxílio, algum incentivo para eles estarem fazendo esses cursos de extensão. Então, foi conversado até ontem pelo secretário, deve chegar aqui na casa uma mensagem do Executivo para o Legislativo, oficializando isso. Eles não querem muito, não. Qualquer, às vezes, R$150, R$200 já ajuda. Porque é um período que eles poderiam estar, de alguma forma, com a família ou fazendo algum outro ganho, que eles têm que parar a vida para capacitar, para se capacitarem. E os nossos cursos, até seguindo lá a superintendência pedagógica, nenhum tem mais do que 5 horas total. E uma coisa que também, mais uma vez, a Sabrina se destacou muito, todos os profissionais que fizeram o curso vão ter que entregar um estudo de caso. Porque é ali que está a nossa meta, ali que estão nossos objetivos. Simplesmente capacitar o professor ajuda? Ajuda. Mas nós, tanto eu, quanto o Caio, quanto qualquer um que está à frente do executivo, da pasta, nós precisamos ouvir a demanda que vem lá da ponta. Então, esse estudo de casos que vai dar o norte das superintendências, não é isso, Caio? Então, vamos trabalhar junto. Conheci o Caio hoje, tá? A Jennifer já tinha falado muito bem dele. E, com certeza, vocês vão ver aqui duas superintendências, né, Caio? Muito unidas. E aí eu anotei aqui também... Sempre me preocupo quando alguém fala assim... Eu ouvi falar de você. Eu nunca sei o que vem logo depois, se é bem, mal. Dependendo da pessoa, se fala mal, elogio, né? E sobre as vagas do conselho, Roberta. Desculpa, perdão. Sobre as vagas do conselho, você falou em duas. O Marcelo, que era o coordenador, já tinha passado uma reunião que eu não pude estar, a Sabrina representou. Que uma ele vai passar para nós. E a Sabrina se ofereceu aqui agora. Sabrina, por favor. A Sabrina se ofereceu para estar numa das vagas, tá? Então, provavelmente, eu e Sabrina estaremos nas vagas, tá? Mandar um e-mail, se apresentar. Eu fiz. Um ofício por e-mail. Tá ótimo, obrigado. E é isso. Estamos sempre à disposição. Parabenizar o deputado, que é lá da mesma região que eu, de Barra Mansa. Se me permitem, o deputado tem um trabalho lá de excelência. Parabéns, deputado. Estou conhecendo o senhor hoje pessoalmente, mas ouço muito falar também. Já rodei os 92 municípios e, sem demagogia, a deputada Franciane também. Todas as vezes que eu estive lá, muito elogiada, tá, deputada? A senhora é muito participativa. Parabéns pelo mandato de excelência aí de vocês. Estou à disposição. Obrigado. Tem uma pergunta só. Vamos voltar então para. Você vai responder, Caio? Vou, respondo. Não queria, não, mas eu vou responder. Estou com fome. Bom, perguntaram aqui para mim o seguinte: existe projeto de capacitação de mediadores para TEA, para transtorno do espectro autista? Aí, no meio tempo do Gustavo responder, a Valéria me chamou aqui e falou assim. A gente podia montar um projeto em parceria de curso de capacitação para profissional de apoio. O que você acha? Entre a superintendência PCD e a UERJ. Certificado pela universidade. Contratação de empresas terceiras de NAPEC, expertise de NAPEC.
Mas eu tenho que responder a pergunta. Então, respondendo a pergunta que me foi feita, existem alguns projetos, alguns cursos de capacitação, mas como a Roberta nos informa aqui, como se fosse um ponto eletrônico, sem a qualificação, sem um certificado, sem que tenha uma estrutura prevista pelo MEC, revista por uma instituição de ensino. Então, são aqueles cursos que você capacita, mas como é que você comprova que efetivamente essa pessoa está capacitada? Como é que você vai demonstrar isso? E aí, respondendo à provocação do Gustavo, que eu tive o prazer de conhecer hoje, e eu já mandei o WhatsApp para ele, porque ele deu o telefone dele, vocês são testemunhas, para a gente poder marcar uma reunião para alinhar algumas questões relativas à educação, além de fazer um termo de cooperação com a Valéria para capacitação de profissionais. Então, respondendo, possivelmente nós teremos ainda esse ano uma capacitação, um projeto de capacitação para profissionais de apoio escolar, para pessoas com deficiência, inclusive para pessoas com transtorno do espectro autista, respondendo a pergunta. É isso. Ok, obrigado. Alguém quer fazer uso da fala? Eu gostaria de responder uma pergunta que me chegou aqui no final. Mas, complementando o que o Caio disse, os nossos cursos de extensão, que aí a gente pode ver, dependendo da carga horária, qual será como vem no certificado, né, esse curso de formação, aperfeiçoamento, qualificação, mas com uma carga horária extensa, que realmente qualifique. E, antes desse curso vir para a rua, quando nós, professores, fazemos a proposta de um curso dentro da universidade, ele passa por uma comissão de avaliação. Então, tudo é avaliado, o conteúdo do curso, a bibliografia, a carga horária, se o corpo docente está qualificado para aquela proposta. Então, antes dele ser aprovado, ele passa por uma comissão. Tá? E aí, por quê? Porque é a UERJ que vai certificar. O certificado vai sair pela UERJ. Então, passa por uma comissão interna para ver as questões pedagógicas. Tá? A pergunta é, meu filho tem 19 anos, tem autismo, ficou o período da pandemia sem aulas e não conseguiu assistir às aulas online. A escola poderia aprová-lo de forma automática? De forma automática. Olha só, olha a camisa de força que vocês me colocam. Tá, ele e muitos outros não tiveram essa aula online. O que precisa ser observado era esse estudante ter um PEI. O que foi proposto nesse PEI, nesse período online? O que significa aprovar? Tá? Porque aprovar por aprovar... fazer com que o estudante passe de um ano escolar para o outro e, lá na frente, dê uma certificação dizendo que ele concluiu aquele nível de ensino, ele vai sair com um pedaço de papel na mão. E o que ele conseguiu aprender nesse período? Para esse estudante, é vantajoso para ele prosseguir com o grupo dele? E os outros que prosseguiram? O que eles aprenderam também? Então, resumindo, eu não tenho uma resposta fechada para essa pergunta. Eu não conheço esse rapaz de 19 anos. Sequer eu sei qual o ano de escolaridade em que ele estava e está prosseguindo. Então, eu preciso de muitas outras informações para respondê-la. Pode. Eu já tinha assinado uma declaração como para reter ele com a diretora. E aí eu estava achando que ele ia continuar a fazer novamente, porque não teve nenhum aproveitamento. E, na verdade, eu não concordo muito com essa coisa de aprovar automática, né? E ele é muito inteligente.
E aí eu questionei para reter. Pô, eu assinei o contrato, eu assinei a declaração, coloca eles de novo para continuar no terceiro, porque não teve nenhum aproveitamento. E ela, não, porque o conselho de classe já decidiu e não tem como. Então, assim, agora ele está lá sem estudar, concluiu, né, automático, o ensino médio, mas como assim? Ele não teve condições de acompanhar as aulas online. E aí eu queria, o que eu queria, assim, para que ele continuasse novamente. Não seria possível ele fazer novamente esse terceiro ano? Era essa a dúvida. Então... É difícil dar essa resposta. Ele já foi considerado pela escola. Eu não estou dizendo que concordo nem discordo. Tá? Vou continuar em cima do muro? Então, estou em cima do muro. Mas eu não conheço ainda, não sei qual era a proposta, eu não sei o que... Você está dizendo que ele é muito inteligente. Tá? Mas que não tem aproveitamento. Pois é. Nessa situação que ele está... Eu estou conversando com a Valéria aqui, só para você entender que eu estou falando baixinho para ela, às vezes vocês não escutam. Que... É verdade, é porque a gente fica conversando aqui, a gente fica fazendo um bate-papo paralelo. Não é, cara, é difícil. É uma situação eu vou complicada. Tentar ajudar, porque é uma situação complicada essa pergunta. Por quê? A senhora traz a seguinte explicação. O meu filho é muito inteligente. Ponto um. Aí, logo depois, você fala assim, mas ele não teve nenhum aproveitamento na época da pandemia. Foi a pergunta que a senhora fez aqui, que você, no seu entender, ele não teve aproveitamento nesse período pandêmico. Né? E aí, assim, é uma pergunta que talvez para qualquer um de nós da mesa aqui, ela seja muito complexa de explicar, por quê? Eu vou te falar de forma legal, tá? Vou falar da minha área, que é a minha área jurídica. Legalmente falando, se ele cumpriu todas as metas escolares, não há por que ter a retenção desse aluno. Agora, quais foram as metas estabelecidas para esse aluno dentro do colégio? Talvez essa seja o ponto de saída que a senhora possa ter para eventualmente debater com o colégio. Tá? Não quero nem saber qual é o colégio, por favor, não me conte. Por quê? Se você não tem um PEI, um plano de ensino individualizado, se você não tem um trabalho específico para o seu filho, e aí foi o que a Valéria falou lá na fala dela, e aí, desculpa, Valéria, a pergunta é para você, mas... Me apropriei da resposta? Não, estou adorando a sua resposta. Se você tem esse acompanhamento com a escola, se você tem um plano de ensino individualizado, se ele tem um plano para ele, para o seu filho especificamente, talvez seja o caso de você perguntar assim, ah, mas vocês estão aprovando o meu filho? Ele cumpriu o PEI? O primeiro desespero talvez vai ser o seguinte, alguém fez o PEI desse aluno? E aí a senhora pode cobrar em cima disso para dizer o seguinte, olha, ele não cumpriu o PEI, ele não completou o ensino dele. Não estou dizendo que é bom ou ruim, entenda, eu estou tratando de uma hipótese, tá? Eu não conheço o caso, eu estou trabalhando numa pergunta que a senhora fez, hipoteticamente falando, tá? Se não tem um plano de ensino individualizado e a gente não consegue, se você não teve o acompanhamento desse plano para saber se o seu filho cumpriu todas as etapas que ele deveria cumprir nesse ano... Talvez seja o caso de uma retenção para que ele possa cumprir eventualmente num próximo ano. Talvez. Estou tratando mais uma vez a hipótese. Agora, se existe um plano de ensino individualizado, ele cumpriu todas as etapas, foi apresentado para a senhora, é muito difícil de argumentar qualquer ponto. Então, talvez o ponto-chave desse debate, dessa discussão, vai ser no pedido do plano de ensino individualizado daquele ano específico que ele, eventualmente, estava no último ano escolar, para que você possa exigir ou não que o seu filho fique ou não mais um ano para que ele possa completar o aprendizado que ele não teve naquele período, porque ele não completou o que foi adaptado, o que foi, de certa forma, proposto para o aprendizado dele. E aí vou devolver para a Valéria a resposta. E o relatório? Entendeu? A gente faz um PEI, tem o PEI, que é individual para cada aluno, a sigla já está dizendo, né? Que é o plano de ensino individualizado, então cada um tem o seu. O meu PEI não serve para o Caio, nem o do Caio para mim, nem o do Caio para a Roberta. Cada um tem o seu. E, posterior ao PEI, tem o relatório, que aí a gente tem que relatar o que foi cumprido, o que não foi, o que utilizou muita mediação, pouca mediação ou nenhuma mediação.
o que o estudante alcançou, o que naquele PEI deve ser perpetuado na próxima, no próximo ano escolar, como que a gente avança, isso é um PEI. O que é proposto, o que foi cumprido, o que foi parcialmente cumprido, o que foi totalmente cumprido, e a gente passa para uma nova etapa. Isso é um PEI. E, após o PEI, a gente tem que relatar isso. Porque, para eu saber o que foi e o que não foi, eu tenho que alguém... O professor precisa escrever. Ó, ele alcançou, não alcançou, alcançou parcialmente. Não necessita de mediação, pouca mediação, muita mediação. A gente faz isso relatando, o relatório, ano a ano. No nosso caso, fica arquivado na escola e a família recebe esse documento, a cópia, o mesmo documento que fica arquivado na escola. Para mim, esses relatórios valem muito mais do que um pedaço de papel. Aí tem gente que bota tudo 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Isso não é justo. Isso não é justo com a pessoa. Porque aonde ele se apresentar para se candidatar a qualquer vaga de trabalho, ele, aquilo ali não diz quem é ele. O que diz quem é esse estudante são os relatórios. É isso. Aí eu não sei como é essa escola, que eu também não quero saber qual é. É, o ideal é que você vá na escola, peça o PEI e o relatório. Peça os dois documentos, PEI e relatório. Tá? Mais alguém quer fazer uso da palavra? Pois não. Microfone para ela, Carlinhos, por favor. Bom dia a todos. Meu nome é Mizarete. Estou como presidente do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiente. Acho que tem que me identificar, né? Sou negra, estatura 1,60m, cabelo já ficando branco, graças a Deus, entendeu? E sou linda e maravilhosa. Então, eu estou aqui com os conselheiros. Foi uma aprendizagem maravilhoso hoje. Começamos a aprender com a Roberta, que a minha vida é perturbar muito a Roberta, né? Sempre foi. Ela sempre nos capacitou. Então, oi. Ah, sim, gente, me perdoe. Eu represento o Conselho Municipal de Itaguaí, tá? Na qual, na qualidade de presidente municiada dos conselheiros, estamos convidando a comissão para nos capacitar, porque a comissão... Gostei do convite. Gostei do convite. Porque vocês estão aqui no Rio, está aprendendo muito sobre o Rio. Mas e os municípios? Tudo que for falado aqui, nós sofremos, principalmente em Itaguaí. Eu sou avó de um intelecto, né? Mas, independente disso, também eu estou como vice-presidente da APAI, tá? Onde o nosso número de TA aumentou consideravelmente e não estamos sabendo o que fazer, né? Como ajudar essas famílias, como direcionar essas famílias, tá? Aí, falando também com a Jennifer, né? Sobre acessibilidade. Nem a nossa prefeitura é acessível. Mas nós com deficiência, vamos dizer assim, né? Eu falo nós com eficiência, que deficiente para mim são eles, né? Nós votamos também. Então, como é que a gente consegue tudo isso? Onde que, falamos aqui agora, nós estamos convidando a Casa de Lei para nos capacitar, ou seja, nos dar munição, né? Inclusive até a OAB, acho que o Caio pensou que ele ia ficar fora disso, mas não vai, né? Para nos ajudar a lutar verdadeiramente por direitos, que essa é a nossa luta. Eu represento a sociedade civil, entendeu? Sempre amei o controle. Então, está aqui o convite feito em nome do Conselho. O Charles já foi convidado, o Charles sabe que ele é nosso também, né? E eu convido ao deputado Marcelo, a deputada, a Franciane, a Jennifer, estamos aqui maravilhados com todos. A Jennifer, a Valéria, você está convocada, você não está convidada, entendeu? Então, meu muito obrigada, desculpa por ter me estendido, e fica aqui o nosso convite, querendo aprender mais, e que esteja sempre mais esse seminário, sempre mais capacitação, não só para o Rio, chame mais os municípios, eu vou ser um pouco grossa agora, saiam daqui, vai para o município vocês também. Ok. Deputado,
Deputado, passa a resposta. Pois não, Charles. É só para alertar que já me alertaram que eu tenho que encerrar a sessão devido ao horário e outros compromissos do salão. Por favor, Charles. É, nós, enquanto Comissão da Pessoa com Deficiência, todos os parlamentares que compõem, em especial, né, o nosso presidente Marcelo Cabeleireira, nossa vice, deputada Franciane Mota, sempre nos dão essa autorização para que nós possamos ir, até porque essa Comissão da Pessoa com Deficiência é para lidar e tratar da política pública voltada para os 92 municípios do Estado do Rio de Janeiro. É, como eu coloquei numa fala anterior, nós tivemos agora há pouquíssimo tempo em São Pedro da Aldeia, estivemos em Búzios, nós já tivemos já em Itaguaí esse ano. Infelizmente, pela questão da pandemia, essa questão de nós visitarmos os municípios, houve essa dificuldade. Até no início de 2009, nós estivemos em Campos, estivemos em São João de Meriti, estamos em algumas atividades, mas que realmente teve que dar essa parada para essa questão. Mas vocês e qualquer outro município que necessitar de qualquer atividade da Comissão da Pessoa com Deficiência, nós só pedimos que nos notifiquem a comissão através do nosso e-mail para que nós possamos agendar a possibilidade de nós estarmos lá, preferencialmente com o deputado presidente ou outro deputado que compõe a comissão, para que nós possamos prestar esse auxílio, essa orientação, essa capacitação, caso seja a nomenclatura que vocês queiram utilizar. Então, caso eu vou falar aqui agora, mas nós podemos também disponibilizar depois também o cartão de identificação da comissão, manda um e-mail para comissãopcd.alerj@gmail.com. comissãopcd.alerj@gmail.com, que iremos atender com todo o prazer e iremos com toda a satisfação visitar o município de vocês. Ok. Obrigado, Charles. Quero a... Posso só fazer um aviso? Pode. Mizarete, com relação ao convite, já me deixo à disposição, não tem problema nenhum, mas nós começamos, e a Roberta, se eu não me engano, participou, nós começamos na Superintendência da Pessoa com Deficiência um evento, que é um evento para ser mensal, chamado Tarde Inclusiva, onde a gente traz as pessoas dos conselhos e as instituições exatamente para que a gente possa capacitar, para que a gente possa trocar ideias e para entender também qual a demanda que as instituições têm em cada um dos municípios. Por quê? As instituições estão na ponta. Só que a gente precisa cuidar das instituições para que vocês deem o melhor atendimento possível na ponta. Então, a ideia é que a gente possa, nessas tardes, fazer um debate pleno com vocês, para vocês trazerem as demandas e a gente poder ajudar vocês no desenvolver das atividades, não só dos conselhos, em parceria com o Conselho Estadual, sempre, mas também das instituições, como a MAPAI, Pestalozzi e etc. A gente começou esse projeto, é um projeto que está em andamento. A gente precisou dar uma parada por conta de todas as chuvas que nós tivemos, Petrópolis, Baixada Fluminense, etc. Mas a gente vai retomar agora em abril esse projeto. Ok, eu quero agradecer a todos os presentes, agradecer a toda a equipe da TV Alerj, a equipe da nossa comissão, da Pessoa com Deficiência, a todos aqui presentes na mesa. Foi uma audiência muito proveitosa e tenho certeza que o que foi falado aqui vai servir de exemplo para que nós possamos aí estar trabalhando conjuntamente com o Poder Executivo, com o Poder Legislativo, para que a gente possa estar levando qualidade de vida para as pessoas. Muito obrigado a todos. Ficam com Deus.